A internet até é ruim, viu? A partir de agora está no ar o Sertão Podcast com Geovan Oliveira. Olá, senhoras e senhores. Tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais um Sertão Podcast pela TV Sertão Atual, tá bom? Eu quero aqui informar para vocês que hoje nós trouxemos, conforme anunciado há alguns dias atrás aí, acredito que há uns 22 dias, a presença do atual prefeito de Caldeirão Grande do Piauí, e temos aqui a ilustre presença dele, né? Vamos aqui ter a oportunidade de conversar com ele, de entender melhor o legal. É que é uma pessoa extremamente jovem e já prefeito da cidade de Caldeirão Grande. Então, é uma pessoa que é formada, é advogado hoje também, né? E vocês vão ter o prazer de conhecer ele melhor. Para o pessoal de Caldeirão Grande que está nos assistindo, já fica também aberto aí no chat para vocês mandar pergunta. Para a galera de Simões que tem alguma curiosidade, pode mandar pergunta também, que a gente vai estar passando aqui, tá bom? Para o doutor Felipe, né? Doutor Felipe, seja muito bem-vindo ao Sertão Podcast. Que isso, meu amigo. Eu que agradeço ao convite, a oportunidade aqui de estar debatendo ideias contigo, a esse importante instrumento de comunicação e entretenimento, né? A TV Sertão Atual está com um programa aqui, o Sertão Podcast, né? Uma ferramenta que está difundida aí no país, principalmente nas redes sociais, e que leva, né, informação, diversão, entretenimento. E eu busco aqui colaborar um pouco aqui com os internautas, o pessoal que está assistindo a gente. Agradecer eles pela audiência, né? Isso, maravilha. E procurar aqui responder as perguntas e bater um papo aqui com você, meu amigo. Bacana, é isso aí. Mas fica muito feliz, né? Quando ele me falou que tinha feito o convite, eu te chamei como? Doutor? Não, Felipe senhor mesmo. Senhor prefeito? Felipe. Felipe mesmo. Danilo é de olho nessas formalidades, né? Não, mas Felipe mesmo está ótimo. Eu gosto de colocar a pessoa que está aqui para se sentir à vontade. Eu gosto de se sentir à vontade com ele também, para que o público em casa também consiga se achegar, né, se identificar. E, na verdade, quando ele me falou sobre marcar o agendamento de uma entrevista contigo aqui, né? E aí eu fiquei pensando, rapaz, ele falou a tua idade, né? Eu falei, caramba, 25 anos. Eu fiquei pensando, será que é 25 mesmo ou é 35? Eu fiquei na dúvida, né? Mas aí hoje, descobrindo aqui que você é o terceiro prefeito mais jovem do Piauí, né? Exatamente, amigo. Como é que é essa experiência aí? Queria que você me contasse aí a tua trajetória inicial aí de política, né? De onde começou, de onde surgiu essa ideia. Exatamente, meu amigo. Somente 25 anos, né? Iniciei meu mandato ainda com 23 anos. E é uma coisa muito, assim, na verdade, administrar um município... Danilo. Tá tendo um eco de alguma coisa aí? É teu celular, será? Não, mas se for, não tem problema não. Só não reduzir no valor. Ah, rapaz, eu tava pensando que era lá dentro. Não tem problema não, mas pode continuar. É aquela coisa, né, Giovanni? Né? Tudo na minha vida aconteceu muito precoce, né? Muito cedo na minha vida. Eu comecei a estudar muito cedo, comecei a minha faculdade, a minha primeira faculdade, na verdade, né? Que eu tentei de tudo. Tentei economia, tentei administração. Terminei no direito, comecei aos 15 anos de idade, a primeira faculdade, né, em Teresina. Aos 17 eu mantive, né, em direito. E acontece que nesses últimos dois anos, né, início de pandemia, teve aquela aflição, era um ano político, né? E acabou que a minha família, ela é política, né? Muito por causa do meu pai, eu tô já aqui tem hoje. Uma linhagem política. Sim, cara. Sim, meu tio, né, na verdade, foi o primeiro prefeito, Zé Gonçalves, da minha cidade. Meu pai também tem uma história política dentro dela, já foi vereador, já foi vice-prefeito, já foi candidato a prefeito também da minha cidade. Então, a gente tem ficado essas raízes políticas aí no nosso município. E aconteceu muito cedo, né? Tudo muito cedo. Na verdade, eu não tinha ideia de que seria candidato em 2020 ainda. Foi tudo muito em cima da hora, né? Aconteceu que houve negociações, o pessoal aclamava muito, né, naquela época, pelo nome do meu pai, né? Porque, na verdade, eu devo tudo a ele, né? Tudo que eu sou hoje, eu devo aos meus pais, na verdade, né? A minha mãe, ao meu pai. Isso prova que eles tiveram uma história política, sim, né? Sim, com certeza. Agradável, né? E na parte política,
houve esse entendimento, né, essa vontade, esse clamor popular pelo nome do meu pai. Ele já é um pouco, tem uma idade já um pouco avançada, né? E houve, de certa forma, a gente vai debater mais na frente, né, alguns clamores, né? Acabou que ele não pôde ser candidato. Hoje ele tem que idade, teu pai? Hoje meu pai tem 72 anos. João Gonçalves. João Gonçalves, né? Isso, a tua mãe? Gonçalves. Raimunda Ribeiro. Raimunda Ribeiro, né? Exato. Todo mundo, Caldeirão Grande ali, como não é uma cidade muito grande, né? Uma cidade pequena, todo mundo se conhece, né? Não, exatamente. Uma cidade de pouco mais de 6 mil habitantes, todo mundo se conhece. Não vou dizer que todo mundo é parente, né? Mas se pegar a árvore genealógica aí pra trás aí, todo mundo tem um traço ancestral aí. É verdade. Pessoal, pra quem tá chegando agora, que não conhece, esse é o Dr. Felipe, atual prefeito de Caldeirão Grande do Piauí, tá bom? Fiquem ligados aí, mandem perguntas. Eu fico pensando, a responsabilidade de prefeito, né? A responsabilidade de prefeito digamos que uma responsabilidade grande, grande, grande mesmo, né? Exatamente, amigo. Você precisa ter, principalmente pela tua idade, você precisa ter o quê? O suporte familiar, né? Que já vem da linhagem. O que precisa ter essencialmente para se desenvolver uma boa política? Pela idade que você tem, né? Você tem que amadurecer, eu digo que 50 anos em 4 aí. No mínimo, hein? Você tem que se tornar, na verdade, não mudar a sua essência, né? Você tem que mudar os seus conceitos, tem que amadurecer, ter a consciência de que hoje você é uma pessoa pública, né? E tudo que você faz, de certa forma, você tem um dever de prestar alguma satisfação à população, né? Você encara uma responsabilidade de gerir o município, né? De administrar, de gerir, de traçar as ações e o futuro do seu município. Então, isso é uma responsabilidade imensa e que, assim, você tem que fazer, de certa forma, isso com muito respeito, né? Respeito pela população, com muita hombridade, né? Porque você está mexendo com algo público, né? E, de certa forma, isso mexe com vidas e você tem que fazer isso da maneira mais bela possível, né? Você tem que estar empenhado com isso, você tem que trabalhar para isso. E é esse desafio que a gente assumiu aí há pouco mais de 1 ano e 5 meses e que a gente está tentando, né, lógico, juntamente com o grupo todo, fazer com que a gente transforme essas ações, esse trabalho em desenvolvimento, em qualidade de vida para a população, né, que habita em Caldeirão Grande. Oh, que maravilha, rapaz, bom demais. Eu sempre fico admirado, eu sou fã da política, né, mas não da política corrupta, da política do dia a dia, entendeu? Que todo mundo, cada pessoa é política individualmente, né? E geralmente são poucos aqueles que têm coragem de expor a sua política, seu ponto de vista, a sua ideia, né? E no normal, as pessoas que têm coragem de fazer isso, eles são realmente notados, né? Digamos que notados. Eu queria te perguntar, voltando mais atrás um pouco, você estudou em Caldeirão? Desde o primário e tudo? Na verdade, eu fiz um primário, fiz um ensino infantil em Caldeirão Grande, mas a minha base de estudos foi fora de Caldeirão Grande. Fora, né? Caldeirão. Eu estudei em Araripina, estudei em Teresina, por último, agora na minha graduação, eu estudei em Picos. Então, a minha família sempre buscou assim me dar um aparato de estudos, né? Para buscar um desenvolvimento melhor, né? Um futuro melhor, para, como todo bacana, pai quer para os seus filhos. Com certeza, né? Com certeza. O pai jamais quer alguma coisa ruim pro seu filho, né? Exatamente. E o quanto ele puder investir, pode ser qualquer pai. Se ele realmente tiver responsabilidade de pai, ele vai querer o melhor pro filho. E uma das melhores formas de incentivar o filho é a educação mesmo, né? E a prova disso é que a nossa frente aqui tá um dos prefeitos mais jovens do Piauí, né? O terceiro. Exatamente. Eu fico pensando, quando você bate de frente com algum colega seu que já estudou com você, né? Aquele colega mais íntimo, aquele colega que andava contigo na escola e tudo mais, qual é a reação, o que, que ele acha quando diz isso? Caramba, você é prefeito? Como é que é esse negócio? Na verdade, essa reação foi bem no início, né, da candidatura, né? Porque assim, foi tudo de uma hora para outra, né? Como é que se diz? Foi muito rápido, né? Rápido, né? Aí ninguém estava sabendo. Mais ou menos quanto tempo de campanha? Nesse último ano, né, 2020, a campanha foi um pouco menor, né? Ela durou somente 45 dias depois da convenção, né? Mas foi tudo muito rápido. Em junho já tinha que estar definido tudo. A eleição, por conta da pandemia, né, ela foi em novembro, né, no primeiro domingo de novembro. E foi tudo muito rápido, né? E a gente, quando lançou, né, divulgou aquelas artes, candidato prefeito Felipe Gonçalves, o pessoal disse, é sério? Tu vai ser candidato a prefeito da tua cidade? Caramba, porque na verdade que leva as coisas na piada, né? Porque na verdade,
sempre nos meus estudos, eu procurei sempre dar valor, né? Porque os meus pais sempre tiveram essa força de vontade, né? De pagar um colégio. A gente sabe que hoje um colégio não é caro, principalmente uma faculdade. Manter um filho fora do seu município, não é verdade? E eu sempre levei, sempre levei os estudos muito a sério. Valeu a pena o investimento. Eu não ia brincar, não. Tanto é que eu não era um dos melhores alunos, eu era esforçado. Eu não ia para a sala de aula para ficar conversando. Eu sempre fui aquele aluno tímido, né? Mas calado. Se entrava, eu ia para a sala de aula para, de fato, aprender. E ficava ali um pouco mais atrás, recuado, né? Não gostava de falar muito, né? Tinha poucos amigos ali. Na verdade, tinha vários conhecidos, mas aí foi um tipo de choque, né, para esse pessoal. Mas, graças a Deus, deu tudo certo. A gente tá trabalhando e dando continuidade ao trabalho. Eu acho que o povo sentiu o choque ao te ver como candidato, né? Exatamente. E depois, quando te ver como candidato eleito, né? Exato. Principalmente a questão da idade. Uma das coisas mais interessantes, né? É o que a gente estava falando agora há pouco, que a política ela precisa ser renovada, né? Existem muitas pessoas velhas na política com ideias que são antigas ainda. E a política ela precisa evoluir. O mundo já não é mais o mesmo, né? As ideias têm que ser de evolução, os pontos de vista têm que ser diferentes, né? E tudo isso vai depender da juventude que entrar agora. Eu acredito que o tempo de política passado, o tempo que passou aí, tivemos uns períodos de política em que os jovens praticamente tiraram o incentivo dos jovens a se interessar por política, né? Sendo que política é essencial para a juventude, porque política velha, velhas práticas. Política nova, cara nova, né? Tudo novo. E eu acho que você representa isso, né? O que o povo precisa é isso, né? Com certeza. Qual é a tua ideia de futuro? Como é que você vê Caldeirão Grande daqui a 10 anos? Show de bola. Porque, na verdade, você falou, né? A juventude é uma voz ativa na política, né? E eles têm voz e têm vez. E a vez agora é da juventude. Nada contra, né? A velha guarda, a velha política, né? Com certeza eles têm a experiência deles. Exatamente. E o suporte também, e é importante, né? A participação da juventude na política, né? E essa renovação não foi só em Caldeirão Grande, né? A gente vê a nível de estado, né? A gente vê vários prefeitos jovens no Jorgiano, estado. O Jorgiano é um dos caras, dos deputados mais jovens do Piauí. Exatamente. Também, né? Do Brasil, na verdade. Um grande líder. Ele foi, o cara é fera demais. Ele foi eleito no primeiro mandato com 21 anos, né? Hoje está em segundo mandato já com 27 anos. Você tem ideia. E é uma grande referência. Você conversa com o Jorgiano, hoje você parece que tá conversando com uma pessoa de Madura, conversa bem, totalmente articulado, inteligente, um ótimo deputado a gente tem. E, de fato, a juventude tem que ser participativa, tem que estar em prol, tem que estar participando da gestão para que a gente possa debater ideias que, eventualmente, outras pessoas não tenham tido, né? E isso é bom debater com a juventude, é bom debater com a velha guarda, para que a gente possa fazer uma mescla e fazer disso uma boa gestão, né? Maravilha. E a gente tem como pensamento, né, a frente do executivo, do poder executivo de Caldeirão Grande, né, trazer qualidade de vida, trazer desenvolvimento, né? Lógico, a gente está à frente somente há 1 ano e 5 meses, né? Mas a gente tem sim em mente várias ideias que possam somar no progresso e desenvolvimento do nosso município, né? Tanto na questão da saúde, que é importantíssima, da educação, e tantas outras áreas, esporte, o lazer, segurança, a assistência social, né? Por mais que a gente mora na verdade, a gente mora num dos estados que tem os menores índices de IDH, de PIB, né? E a gente tem que transformar isso, né, em ideias, em trabalho. Por isso que é bom gostar de político, né? Como você falou, a juventude estava um pouco afastada, política, muito por causa dos escândalos de corrupção. Exatamente. Ah, eu não quero saber da política. O desinteresse, na verdade. Isso, né? porque tem muita corrupção. Não, pelo contrário, você tem que participar. A política é uma arte linda, é de trazer o bem, é de trazer ideias para que possa trazer qualidade de vida para as pessoas. E quanto mais tiver a participação da juventude, de todas as pessoas, isso vai somar, né, através disso, para a gente levar desenvolvimento não só a nível municipal, né, mas a nível de Brasil e de mundo. Né? Isso é uma ferramenta de transformação de vidas. E é por isso que a gente está aqui hoje. E a gente espera, né, ao longo desse primeiro mandato, né, se Deus nos der a saúde para a gente continuar, trabalhar e levar cada vez mais desenvolvimento para o nosso município. Com certeza, com certeza. Eu fico admirado quando eu vejo uma pessoa tão jovem, com um cargo tão importante, entendeu?
e com um pensamento evolutivo, um pensamento de desenvolvimento, um pensamento de crescimento, entendeu? Uma pessoa que tem uma ideia diferente, voltada para a saúde, voltada para a educação, uma pessoa que tem uma perspectiva de um mundo diferente, de uma cidade diferente, de um país diferente. Isso é essencial demais. Eu fico pensando aqui, qual foi o principal desafio em meio à tua campanha ali, enquanto você estava trabalhando, para conseguir chegar lá e ser eleito? Qual foi o principal desafio? Na verdade, amigo, foi tudo novo, né? Foi, né? A minha vida virou de cabeça para baixo, da noite para o dia, né? Antes da eleição, né, tem um período de campanha, né, em que você, de fato, tem que, por mais que você seja filho de uma pessoa muito conhecida, né, tem, principalmente nos interiores, muitas pessoas que não te conhecem, né? E você tem que, de fato, ir lá, tem que conhecer, tem que abraçar essa pessoa, tem que ter uma certa proximidade com ela, né? Mas isso foi até que tranquilo, né? Eu começou a campanha, né? Meu pai tinha problemas de saúde, né? Não podia andar muito, né? E no começo ele mesmo se esforçou bastante, né? Tem problema de coluna. E no começo foi eu e ele, juntamente com a candidata vice-prefeita, também o ex-prefeito, a andar nas casas, né? Conhecer o povo, né? De certa forma é aquela coisa. Pai, eu tenho que... Ele pegou no meu braço assim e disse: ó, meu filho, é assim que anda. Vão conhecer fulano e tal, vão conhecer fulano. Aqui é meu amigo de longa. E conta aquelas histórias, né? E de fato isso se tornou natural durante o decorrer dos dias, né? Teve dias que eu andava somente com o motorista, porque assim, tudo na nossa vida é prática, né? No início, por mais que você seja meio tímido, por mais que você não saiba falar, com a prática você já leva um certo jeito, né? E assim. A campanha ela é muito importante para você, de fato, conhecer a população caldeirão-grandense, conhecer do que se trata, do que tem a se fazer nos interiores, de ouvir a população, né? Porque, como muitas pessoas falam, né? A política é a arte de servir, é de estar lá para ouvir cada pessoa, ouvir as demandas da comunidade, ouvir a demanda daquela pessoa, ver no que dá, no que for possível você ajudar essa pessoa, né? Então, foi um grande desafio, foi uma grande lição esse período de campanha e também esses 1 ano e 4 meses de gestão, né? É uma escola, né? Como eu digo, o tempo e a vivência, a prática, é uma escola que ensina você várias coisas, meu amigo. Bacana, show de bola. Ei, pessoal, nós queremos aqui agradecer a vocês que estão aqui presentes, nos assistindo, que estão aí nos prestigiando. É agradecer ao pessoal de Caldeirão Grande, pessoal da Alegria, de Francisco Macedo, essa galera toda que tá junto com a gente aqui, a galera de Simões, daqui pra sair do Monte Santo, Caridade, Corral Novo, aqui gente. A redondeza toda ligada. Tem gente do outro lado do país assistindo a gente, e eu quero agradecer que a gente não consegue falar o nome de todo mundo aqui, né? Não consegue lembrar de todo mundo, mas eu quero agradecer, né, imensamente o prazer e o carinho que vocês têm de estar participando junto com a gente. Se tiver alguma pergunta, alguma dúvida, pode mandar. Se tiver alguma curiosidade, pode mandar também aí, que eu tenho certeza que o Dr. Felipe vai ter o carinho de responder vocês também, tá bom? Dr. Felipe, dando continuidade aqui, como é que foi que você encontrou a prefeitura, né, da atual gestão? Tinha algum projeto que precisava finalizar ou já pegou pronto para começar coisas novas já? Não, na verdade a gente é... Foi situação, né? A gente tá dando prosseguimento a um trabalho, né? O meu primo, né? O ex-prefeito João Vernei, ele foi prefeito por 8 anos e conseguiu, de certa forma, fazer uma continuação, fez, né, na verdade, um bom trabalho pelo nosso município. Isso tem que ser dito deve ser reconhecido. Ele foi... se dá também pela tua aprovação também, né? Com certeza. Influencia, né? A gente é um time unido, né? Que tem trabalhado Diz que pela... O bom líder é aquele que forma um time, né? E que o time dele seja imbatível. Exatamente. E a gente pegou o município organizado, com as contas em dias, nada atrasado. Isso deve ser frisado, né? Porque assim, você assumiu um município que tem dívidas de precatórios, tem salário atrasado com funcionários, né? Você já começa, de certa forma, com o pé esquerdo, né? É verdade. Mas isso não é o caso de Caldeirão Grande, não. Caldeirão Grande era uma cidade muito organizada. Na verdade, continua sendo uma cidade muito organizada, paga seus funcionários em dias. Teve diversas obras feitas pelo gestor, então Caldeirão hoje é uma cidade organizada e foi anteriormente, né? A gente recebeu uma prefeitura enxuta, na verdade, né? Bem enxutazinha, deve estar no jeito. Exatamente. De continuar, né? Dando prosseguimento. Isso é bacana demais. Aí a questão da política em si, né? Ela também tem um papel de agregar
agregar as pessoas, né? E como nós falamos da juventude, existe algum projeto dentro do Caldeirão Grande, algum projeto que inclua a juventude, né? Alguma coisa relacionada a teatro, música, alguma coisa assim? Ou tem algum projeto visando buscar isso? Sim, a gente tem em mente, sim, vários projetos, né? É, como exemplo, né, posso citar que nos próximos dias a gente vai estar dando auxílio, né, ao pessoal que faz faculdade, né? Faz faculdade, faz um curso técnico, faz ensino médio, a gente vai estar distribuindo bolsas escolares para... Eu, como você, eu acredito, já fui estudante, né, sabe da dificuldade que é absurda. Fazer uma faculdade, de que é se manter, de que é muitas vezes você reflete e dizer, meu Deus, será que é isso que eu quero? Quando, na verdade, você não tem um auxílio, você não tem uma ferramenta ali que te ajuda a te motivar para continuar com o curso, né? Então, a gente quer motivar a população caldeirão-grandense a continuar estudando, porque a gente acredita que a educação é a ferramenta mestra, né, na transformação de vidas, na transformação de pessoas. E nos próximos dias, né, a gente vai estar lançando um projeto de bolsa estágio para cerca de 60 alunos do nosso município, divididos aí entre graduações, né, pessoas que fazem faculdade, pessoas que fazem um curso técnico e pessoas também que fazem o ensino médio, né? É uma forma de motivar os nossos alunos a continuarem estudando, né, a não ter a evasão escolar, para que essa pessoa possa transformar a sua vida através da educação, como eu, você, teve essa oportunidade de estudar e ter, de fato, uma profissão. Então, nos próximos dias, a gente quer lançar, assim, esse programa de bolsa estágio para a juventude de Caldeirão Grandense, né? A gente até deu o nome, né, eu, juntamente com a procuradora do município, a Edilene Fialho, quis dar nomenclatura dessa bolsa de primeira chance ou primeira oportunidade. A gente vai definir nos próximos dias e também nos próximos dias, né, lançar de fato oficialmente esse programa que visa, né, dar esse amparato, né, motivar a juventude caldeirão-grandense. Primeira mão para Caldeirão aí. Exatamente, era uma coisa assim que eu estava até... não tinha divulgado ainda, mas em primeira mão aqui no Sertão Podcast anunciando que nos próximos dias faremos isso. Oh, e dentre outras ideias futuramente que a gente quer incluir, tanto a juventude no esporte, né, criar escolinhas. Esporte também é fundamental. Né? Inclusive, eu estava falando, a nossa região é uma região que tem muito atleta com qualidade. Sim. Principalmente no meio do futebol, entendeu? E não existe um olhar voltado para esses atletas, né? Aqui em Simões mesmo tem alguns destaques, né, que foi para fora, nível Europa, tipo Jabá mesmo, nível Europa, o cara jogou lá fora e tudo mais, reconhecido e tudo. Outros, né, o Matheus Anderson, daqui da Serra mesmo, tem o Laércio, entendeu? Tem vários outros, né, que se destacaram, região de Picos, que estão jogando aí afora e são reconhecidos hoje pela sua cultura do futebol, né? E eu fico conversando às vezes com o pessoal e eu falando assim que eu acho que no meio político deveria ter uma atenção extra, né, voltada para isso, observar que ele tem mais talento, né, e dar uma motivada, né, dar uma motivada, porque existe aquele que tem aquela sede e aquela vontade de estudar, isso é fato, né, e quando ele encontrar a ajuda certa ele vai se embora, só que existe aquele que o foco dele não é estudar também. Exato. E isso não é um motivo de deixar ele fora, né, você não tem que caçar alguma coisa que encaixe ele também, né. É a melhor forma de prevenir do cara se desviar do caminho, né, pra drogas, esse negócio todo. Principalmente que a juventude hoje em dia é por meio das vias sociais também, né, rede social e tudo mais. Fica mais fácil de se perder, porque o acesso é... eu digo sempre isso, a gente não deve desistir da pessoa somente porque ela não deu certo na educação, né? Se não deu certo na educação, a gente tem outros caminhos, tem o esporte. Exatamente. Tem a cultura, essa tem pessoa cultura. Pode ser um cantor, tem diversas outras modalidades que a gente não pode desistir da não criança. Não pode desistir, é verdade. Exatamente. Se não foi na educação, a gente deve incentivar, assim, a pessoa que tem um talento a prosseguir. Todo mundo já teve um sonho na vida, né? Eu também já tive um sonho de o melhor ser... caminho é a educação, exato, né? Exato. E a educação, ela é aplicada de diversas formas, né? Ela tanto é aplicada no meio esportivo, como ela é aplicada no meio da cultura, né? Um cantor, algum tipo de talento, né? Então, eu acho que o essencial de tudo é exatamente a questão da educação. Porém, ela pode se abranger numa área muito mais vasta do que a literatura, né? Que é algo literário, né? E sobre essa questão do desenvolvimento de uma cidade, né? Lá em Caldeirão Grande também tem a questão de parque eólico, né? Tem o parque de energia solar também, né? Que isso é uma coisa que conta muito também, que com certeza tem uma parte da juventude que vai estar incluída nisso também, né? Sim, com toda certeza, amigo.
É, graças a Deus, hoje Caldeirão é agraciado, assim como Simões, Marcolândia, né, Curral Novo. Curral Novo também. É, por serem cidades, né, que foram escolhidas, né, para desenvolver a atividade eólica lá. Né? Tem empresas instaladas e que vêm desenvolvendo um trabalho nessa questão eólica. E agora, né, há 3 meses atrás, Caldeirão Grande também foi agraciado com um projeto de parque solar. Será construído lá quase 1 giga de energia, né? De 1 gigawatt de energia lá, que serão distribuídas em 4 etapas de desenvolvimento na nossa cidade. E isso gera progresso, né? É mais trabalho, é a economia do município rodando, né? As pessoas vão, os comércios vão vender mais, os hotéis vão vender mais, os restaurantes, né? E sem falar também, né, do desenvolvimento econômico do município, né? Seja na área particular, seja na receita do município, né? A gente sabe que essas importantes obras trazem recursos para o município. Exatamente. Né? E esses recursos serão dissolvidos em ações sociais que vão trazer, de certa forma, mais dignidade, mais qualidade de vida, trazer mais obras para o município. Tem gente que não entende essa questão de como é que funciona. Ah, o parque eólico tá instalado lá no município de Caldeirão Grande. Mas a maioria das pessoas não entende, uma boa parte, pelo menos, das pessoas não entende o benefício que isso traz, né? E, na verdade, é uma coisa muito produtiva para o município, né? Porque ali vai estar entrando imposto, né? ICMS, vai alavancar a questão de mão de obras, né? Vai alavancar a questão de quem tem mercado para investir, do dono do mercado, dono de lanchonete, dono de padaria, tudo, né? Dono de academia, aí influencia em tudo, né? A cidade, ela fica bem aquecida, né? Exatamente. O nível de pessoas rodando na cidade aumenta, né? Consequentemente, a economia fica aquecida e, de certa forma, isso ajuda a desenvolver o município, né? Tem, de certa forma, né, os impactos negativos, né, que sociais, ambientais, né, mas se colocar na ponta da caneta, né, os impactos positivos são muito maiores do que os negativos. Né, isso gera, de certa forma, muito desenvolvimento e traz mais qualidade de vida para o povo. Né, e essas importantes obras vêm a somar no desenvolvimento da nossa cidade. Bacana. Doutor Felipe, como é que é tratada a questão da saúde na tua gestão agora? Como é que está sendo tratada a questão da saúde? Olha, Giovanni, a gente trata isso como coisa séria, né? Hoje, Caldeirão Grande, a gente mantém uma rede de médico 24 horas, todos os dias da semana, seja de domingo a domingo, seja todo dia que a pessoa quiser ir no Hospital Caldeirão Grandense hoje, vai ter atendimento médico, medicação a gente não deixa faltar. A gente tem também a questão de cirurgias eletivas que a gente faz de graça para as pessoas que realmente precisam de uma cirurgia que não seja de tanta complexidade, né? Seja ali a retirada de uma hérnia, cirurgias mais simples, né? Hoje a gente faz de graça no nosso município, é só procurar a Secretaria de Saúde do nosso município. É uma coisa que são ações sociais, né? Agora investidas na saúde, que visam, né? Porque a pessoa vai deixar de gastar ali 3, 4 mil reais ali com uma cirurgia particular, o município dando esse aparato, né? Isso é verdade. Bacana. Hoje a gente também tem... Dá um fôlego, né? Como infraestrutura, a gente tem cerca de 7 ambulâncias hoje no município para dar total apoio às pessoas que eventualmente precisem, né, de uma ambulância no momento. A gente tem 2 vans da saúde que fazem esse trabalho de levar os pacientes até Teresina, até Pix, para fazer os seus exames, as suas consultas. A gente tem uma casa de apoio em Teresina para, de certa forma, amparar as pessoas que dela necessitem. Né? Então, a gente trata a saúde do nosso município com muita veemência, com muito respeito, com muito trabalho, para que a gente possa, de certa forma, transformar isso, essas políticas sociais, em, de certa forma, ações que de fato, cheguem às pessoas da melhor maneira possível. A gente trata as pessoas com muito respeito, com muito carinho, para que elas... Porque a pessoa que procura a saúde hoje no hospital, né, de certa forma, ela está sentindo alguma coisa, com certeza, né? Ela está num momento frágil, né? Ir no hospital, sem... Então, é hora de você abraçar essa pessoa, de você tentar ajudar ela da melhor maneira possível, para que ela possa superar esse momento. Isso é bacana demais. E voltando à área da educação, inclusive a gente já falou até dessa questão da bolsa, né? Da bolsa, é a questão da educação, como é que está sendo encarada essa questão da educação, que também tem seus desafios, né? Com certeza, lá na tua gestão, lá em Caldeirão Grande, como é que está sendo esse desafio de cuidar da educação também, né? Sim. É uma estrutura que depende uma coisa da outra, né? Para poder caminhar, poder andar. Não, exatamente, a gente, como você falou, né? A educação, ela depende não só dos alunos, depende dos professores, né?
E uma das coisas que eu, juntamente com a secretária da minha Irene, eu conversei com ela, é andar, né, nessa via de mão dupla, né? Tanto valorizar os nossos alunos, como também valorizar os professores, né? É uma das coisas que eu levei desde o início do meu mandato, é continuar valorizando os professores, estar ao lado dos professores, para que eles possam, né, de certa forma, levar uma qualidade de ensino melhor. Porque uma pessoa que trabalha motivada, ela vai levar o conhecimento, ela vai trabalhar feliz. E de certa forma também, né? Esse ponto é importante. Importantíssimo. Os professores são... Só os visionários pensam dessa forma. Porque em qualquer empresa, se o funcionário não estiver motivado da maneira certa, ele não vai produzir o suficiente. Né? Exato. E esse ponto de visão sobre a questão dos professores é essencial. Porque se o cara está motivado, né, na sua profissão, ele gosta do que está fazendo, então ele vai dar o melhor e com certeza o êxito da educação vai ser absurdo. Exatamente. É como um todo, né? Mas você que tem que ter essas pessoas do seu lado, elas têm que trabalhar. É como qualquer trabalho, né? Você tem que trabalhar motivado, tem que trabalhar feliz, você tem que entrar na sala de aula e transformar todo o seu entusiasmo em conteúdo, levar, de certa forma, aprendizado e também alegria para as crianças, né? Você que vai para uma sala de aula desanimado, de certa forma, cansado, você não vai transmitir todo o seu conhecimento da melhor maneira possível. Quem sai prejudicado é você, as crianças e a gestão, né? Então, você fazendo esse nexo aí... A curto e longo prazo, isso dá um prejuízo absurdo. É absurdo. E quem sai prejudicado, no final das contas, são os alunos, são as crianças, né? Então, a gente procura trabalhar dessa forma, né? De certa forma, dando todo o amparato para eles, né? Equipando as escolas, reformando, né? Todos os alunos trabalham na sede estudam na sede ou tem também colégios na região? Tem. Caldeirão Grande é uma cidade muito grande, né? Tem um município grande lá, né? É grande, né? Interior. Abrange Serra, depois Sertão, isso, né? Sertão, como aqui em Simões. Uhum. E de certa forma a gente também tem escolas. Não tem como abarcar todo mundo para trazer todo mundo para o município, né? A gente tem escolas em duas serras, né? A Serra dos Pereiros, Serra da Batinga, tem escolas. Nos Pereiros, então de certa forma a gente tem que fazer essa mescla aí e também levar o conhecimento para a região dos interiores, né? Mas fazendo isso de uma maneira muito séria, com muita responsabilidade, para que a gente possa dar uma qualidade de ensino para nossas crianças, para que elas possam ser, de certa forma, profissionais qualificados no futuro, né? Exatamente. Como é que foi essa pressão devido à pandemia, como é que foi essa pressão lá no município lá de Caldeirão, como é que o povo conseguiu se... Como é que a gestão, na verdade, a tua gestão, como é que ela conseguiu se equilibrar, entendeu? Uhum. Porque o joga pedra do lado, o cara pega a pedra e dá vontade de jogar de volta, depois o cara guarda. Na verdade, foi um misto, né? De muita pressão e medo, né? Até mesmo porque é uma coisa nova, ninguém tem experiência de lidar com isso, né? Todo mundo fica com medo, outro fica, isso é nada, não sei o quê. E no final de tudo vai virando uma bola de neve, né? Exatamente, foi uma mescla, né? No início da pandemia, todo mundo... com muito medo, né? E com razão, nada se sabia ainda de como seria o futuro, né? Até porque as aulas ficaram de fato paralisadas por muito tempo, né? Depois se criou a ideia de ter aulas remotas, né? E a gente continuou com isso até ano passado, né? Ano passado a gente teve aquela coisa, né? A pandemia diminuiu o número de casos, então vamos tentar retomar presencialmente, né? Aí houve aquele estouro da segunda onda, terceira onda, então vamos parar de novo com as aulas presenciais, né? E foi de fato algo muito novo, né? Algo que nunca foi visto, nunca foi vivenciado pela gente. Eu sei que seu pai estava lá ajudando, né? Sim. Seu pai estava dando aquela força. Como sempre. Nada se compara por exemplo, o povo olha e sabe que a responsabilidade tá de você ali, de dar a canetada final, de decidir, né? Por mais que alguém esteja ali ao seu redor, seu pai, seus amigos, que lhe dê uma opinião, mas no final das contas o peso sai você, né? Sim. Como é que foi essa questão de aguentar essa pressão toda? Como uma pessoa jovem ainda, entendeu? Sem ter uma experiência de passar por um caso desse ainda. E foi algo novo, né? Isso, com certeza, meu amigo. De certa forma, meu pai me ajuda muito, tanto na parte administrativa como na parte política. Mais na parte política, né? Mas, assim, a gente tem que ter um time muito bom, tem que ter uma equipe de secretários muito boa para lhe auxiliar, para lhe dar sugestões de como tomar atitudes, né? A gente não deve tomar nada sozinho sem antes de consultar uma pessoa que tenha conhecimento com aquilo, que já tenha um certo tipo de vivência e experiência com isso. Então, eu sou um cara que gosto muito de escutar as pessoas, de pedir uma opinião. O que é que você acha em relação a tal assunto? É melhor seguir por esse caminho ou por esse...
Então, de certa forma, a gente tem um time muito bom de secretários qualificados. Gosto também de ouvir pessoas mais velhas, né, que já passaram pelo cargo de prefeito, né? E é bom a gente ter essa troca de experiências, né? Bacana. De certa forma. E só tem quando a pessoa é um bom líder. Porque quando a pessoa é um mau líder, a primeira coisa é que ele é egoísta. Não, exatamente. Eu acredito que individualismo não leva ninguém a lugar nenhum. E apesar de tudo, eu acredito o seguinte, que apesar de tudo, você está tomando conta de uma sociedade. Na sociedade tem o preto, tem o branco, tem o pobre, tem o rico, tem aquele que é otimista, tem aquele que é pessimista, tem aquele que gosta de você, aquele que não gosta de você, aquele que é neutro, aquele que é crente, aquele que é católico, aquele que é ateu. E quem está para governar, tem que governar todos. Exatamente. Sem exceção. É claro que você ganha com a maioria, né? É claro que você ganha com a maioria. Mas você ganha com a maioria, mas tem que governar para todos. Com certeza. Até para aquele que não votou em você, até para aquele que tem raiva de você, né? Exatamente. Você não deve... sempre tem isso no meio da política. Você não, né, deve fazer... Ah, fulano tal não votou em mim. Você não deve fazer uma política de vingança, não. Você deve trabalhar por geral. Você é prefeito de todos, né? Você tem que servir a todos, de certa forma, levar... E trazer ações que visem beneficiar todos, não é só quem votou em você, né? Uma vez eu vi um cara falando mal. Uma vez eu vi um cara falando mal do prefeito, né? Mas conversando tudo. Mas, rapaz, eu gosto de trocar ideia com as pessoas também, de trocar experiência, né? E aí eu conversando com esse cara, e o cara descendo pau no prefeito, descendo pau. E eu fiquei pensando, por que o cara tá falando isso? Quando a pessoa começa a falar isso, você já começa a perceber que é porque ele não tá tendo êxito no que ele quer. Já é um dos pontapés inicial, né? Eu falei, mas por que tu tá falando mal desse jeito? Não, porque era desse jeito mesmo. Rapaz, pelo amor de Deus, velho. Não tem uma justificativa pra isso, não? Tá, é isso. Tu, a maioria é a que gosta dele ou a que não gosta? Tu tá do lado de quem? Dos que gostam ou dos que não gostam? Eu tô do lado dos que não gostam, mas pelo jeito os que gostam são mais. É, aí exatamente. Eu até falei pra ele assim, rapaz, se o prefeito, esse aí que tá falando mal, chegasse pra tu e dissesse assim, eu vou te dar uma secretaria. Ah, uma secretaria aí. Teu salário em R$3.500 aí. Salário em R$3.500. Tu aceitaria? Aí disse, ah, meu filho. A partir daí eu começaria a chamar ele de santo, né? Falei, tá vendo? As pessoas, elas lascam com você a partir do interesse delas. Entendeu? Quando elas não conseguem chegar no que elas estão interessadas, aí você é ruim. Você pode ser bom para a maioria. Para a maioria você pode ser exemplar, entendeu? Mas vai ter uma, duas, três, algumas pessoas que não vão gostar de você. Exatamente. É. Isso ocorre praticamente em todos os lugares do Piauí, na verdade, Brasil, praticamente. Né? A gente tem que exercer a nossa cidadania, né? De certa forma, é cobrando onde se deve ser cobrado, né? Pensando sempre na coletividade, né? Uma pessoa dessa que tem um pensamento somente individual, interesse próprio, ela não está exercendo a sua função como cidadã, né? Como parte de uma sociedade. Uma pessoa como essa, eu vivencio isso praticamente todos os dias, né? Assim, nem Jesus conseguiu agradar a todo mundo, né? Quiçá um prefeito, um agente público que está, de certa forma, lidando com gente, que tem, de certa forma, lidar com o município como um todo, né? Mas isso é normal, é assim mesmo, a gente tem que ter cabeça fria, tem, de certa forma, trabalhar, levar isso adiante e fazer com que as suas ações beneficiem uma maioria como um todo, né? Uma totalidade maior do que as pessoas que lhe criticam, né? Então, você tem que ter, de certa forma, quem é político tem que ter muita paciência, né? Tem que ter cabeça fria, tem que escutar mais do que falar. Eu sou uma pessoa que escuta. Duas orelhas e uma boca. Exatamente, tem que escutar mais do que falar e, de certa forma, ouvir. De certa forma, você vai ouvir muitas críticas sem que você ache sem fundamento, né? É. Uma crítica que você não goste, né? Mas você tem que aceitar aquilo, tem que, de fato, absorver aquilo. De certa forma, o que essa pessoa falou para mim é algo que é verdade? Você avalia isso, se isso vai somar, se isso vai contribuir. Então, isso acontece em todas as cidades do Brasil, um filtro, né? Tem que ter um filtro com a peneira bem fina. E a gente tem que lidar com isso da melhor maneira possível, né? Não deve esquentar a cabeça, não, né? Tem que seguir trabalhando e tentar levar o desenvolvimento, o progresso para a grande maioria do município. A questão da segurança pública lá em Caldeirão também é tranquilo, né? Sim, de certa forma, por ser uma cidade tranquila, né? Cidade pequena, não faz divisa com estados, a gente tem uma segurança pública lá, de certa forma, índice de criminalidade baixos, né? Mas isso não pode ser um motivo para a gente descansar, né? Tá de olho. A gente tem, sim, de fato, uma parceria, a gente
de certa forma, o município tem que pagar a mais, né? Tem que fazer um convênio com a Polícia Militar para ter mais segurança, né? Porque hoje, de certa forma, o Estado não tem um aparato total, né, para fornecer policiais todos os dias, né? Isso se deve à falta de concurso, né? A muitas policiais se aposentando, né? E, de certa forma, acredito que quase todos os municípios do Piauí têm que fazer um certo tipo de convênio com a própria Polícia Militar para você suprir a necessidade dos policiais nos dias que o Estado não pode suprir, dá, né? O suporte. Exatamente. Aí você faz o convênio com a Polícia Militar. Os dias que não tem, que o Estado não pode arcar com policiais, o município paga esses policiais para ficarem de prontidão lá, para não deixar o município desguarnecido em relação à segurança pública, né? Às vezes eu fico preocupado, rapaz, porque... É preocupante. A cada dia que passa, a população ela cresce, né? Isso. E a maneira que a população cresce, a infraestrutura, a segurança, né, a educação, a saúde, elas teriam que estar cada vez mais avançando. Por exemplo, se aumenta 10 mil pessoas... em 3, 4 cidades por ano no município, teria que aumentar o dobro disso pela saúde, né? Do atendimento de saúde, poder atender o dobro disso. Só que ao passar do tempo fica preocupante, porque a gente às vezes nota regredindo, ao invés de aumentar, né? Faz diminuir, né? É preocupante, porque o papel do Estado é o quê? O papel do Estado, você contribui com seus impostos, o papel do Estado é arcar exatamente com as suas necessidades, né? Dar o suporte na saúde, dar o suporte na educação, dar o suporte na segurança pública, né? Na infraestrutura. Esse suporte é o Estado que é responsável, né? E às vezes a gente vê muito essa falta no Estado, principalmente o nosso Estado. Nosso Estado, esses últimos tempos aí, rapaz, tem sido alvo de muitas críticas, viu? Exatamente por essa questão, né? Teve o concurso público aí, né? O concurso estadual da polícia, né? E são muitas vagas. Só que quando você compara a necessidade do município... Isso é irrelevante, tá entendendo? Acaba sendo irrelevante. Por causa que a necessidade do município é extrema, né? É, como você falou, né? Ações estão sendo feitas, né? Mas não estão sendo feitas da maneira correta, né? Exatamente. A demanda de policiais cobrado. Né? O imposto é tirado. Só que ele não está sendo devolvido de forma correta. Isso. Né? Aí o que acontece? Falta segurança, falta educação, o professor sofre, né? A escola sofre, o gestor municipal sofre, porque os recursos vêm tudo, ó. E você tem que fazer malabarismo para ficar em cima da corda, tá entendendo? Isso é verdade. Na maioria das vezes, né? É um desafio. Tem que matar um leão por dia, né? Ou dois. Se brincar, leão e até o predador do leão, né? Na cadeia maior. Rapaz, eu vou te falar. Eu admiro demais quem é envolvido com a política, né? E que é honesto, que é trabalhador, que dedica seu tempo ali, né, para ver a transformação realmente do seu lugar, do seu município, né? E temos a questão também da estrutura do município, da infraestrutura, né? Como é que é levada também na tua gestão essa questão da infraestrutura, da estrutura do município, né? Sim, a gente tem levado bastante desenvolvimento, né, no quesito infraestrutura para Caldeirão Grande, né? A gente... Já na minha gestão em si, há um ano e cinco meses, a gente já levou mais de 27 mil metros de calçamento foram feitos dentro da cidade, e ainda tem mais por vir, né? A gente está em execução. Eu acredito que daqui para chegar como é que o pessoal fala no interior, né? Daqui para chegar o inverno, a gente tem concluído todas essas etapas, né? De obras de infraestrutura no nosso município. Praticamente Caldeirão Grande terá na sua zona urbana praticamente todas as suas ruas calçadas de fato, né? Isso traz muitos benefícios, né? Tira a população da poeira, tira a população da lama no período chuvoso, seja no período seco, né? Nos próximos dias estaremos também dando início à construção do estádio, né, de futebol. Estádio. Vai estar na Copa, né? Isso, a Copa Anvi agora, né? Tá acontecendo, né? Algumas equipes já se classificaram. E é uma forma de incentivar, né? De motivar o pessoal caldeirão-grandense, esportistas. E a gente está, de certa forma, nos próximos dias já dando início, né, essa importante obra de infraestrutura no nosso município, que é a construção do estádio. A gente pode citar também a construção de passagens molhadas. A gente tem feito bastante esse trabalho. Nesse ano, com mais ênfase, a gente vai fazer isso, né? Porque nosso município é um município muito grande, né? Ele é cortado por rios. E, de certa forma, quando chega o período de inverno, né, o período chuvoso, muitas comunidades ficam, de certa forma, isoladas, né? E é uma preocupação nossa, de certa forma, esse ano,
suprir essas necessidades, né, sanar com esses problemas, para que isso não possa acontecer, né, porque a pessoa que vive isolada num certo interior, né, acaba prestando um serviço de saúde, né, e por não conta disso, sair, né? Então é uma das nossas preocupações que a gente quer, de certa forma, trabalhar ao longo desse ano e dos próximos anos de gestão. Pronto, maravilha. Temos uma pergunta aqui da Eliane Souza. Ela pergunta o seguinte: falando em concurso público, tem alguma previsão de acontecer um concurso público na sua gestão? Olha, o último concurso público de Caldeirão, de certa forma, faz bastante tempo, né? Acho que eu acredito que foi em 2000 e... Eu posso estar errado, eu vou chutar aqui. Eu acredito que foi em 2011 ou 2010. E há, sim, a vacância de vários cargos no nosso município. A gente precisa contratar pessoas até de fora para desempenhar essa função. Então, é um caso a se pensar, é uma possibilidade a se avaliar, sim, da gente poder fazer um concurso público dentro da nossa gestão, no nosso município. Está sendo avaliado ainda, sim, né? Sim, sim. Eu acredito que terá, né? Não posso confirmar, né? Mas tem uma chance de ter, né? É uma das coisas que a gente deve avaliar, sim, e ver, de certa forma, que é necessário, né? Pronto, maravilha. Respondido aí, Eliane Souza, obrigado aí pela sua pergunta, tá bom? Tamo junto. Voltando a falar sobre o município de Caldeirão Grande, essa ideia de passagem molhada, né, para corta esses rios, aqui vários lugares também tem esse problema, né? E não adianta nada ter uma ambulância lá do outro lado do mundo, né, no extremo do município, se der uma chuva, pegar um período de uma semana chuvosa, o cara adoecer, não tem nem como sair, né? Uhum. Não tem nem como passar. Então essa é uma ideia bacana também que eu acho de grande necessidade também no município. Falando sobre a questão de saúde no município, eu acabei esquecendo de falar sobre a questão de postos de saúde. Há postos de saúde também lá no município de Caldeirão, espalhado no município também? Sim, ou não? Sim. A gente tem hoje um hospital, né? Na verdade é uma unidade básica de saúde no município, né? Que atende a maioria da grande demanda de saúde, né? Mas a gente também tem UBSs em dois interiores, que são interiores grandes, né, que recebem uma grande quantidade também de pessoas por dia. A UBS da Serra da Batinga, né, que chama o interior do nosso município, também a Serra dos Pereiros, que é outra comunidade também grande, né, em que a gente oferta esse serviço de saúde para a nossa população. A gente também tem uma UBS construída no nosso município, que também nos próximos dias estará funcionando, né? Não funcionou anteriormente por algumas questões burocráticas da energia, né? Foi feito projetos e quando se fala em projetos para que a gente dependa da Equatorial para ligar, isso demora um pouco, tem muita burocracia, mas eu acredito que, de certa forma, nos próximos dias a gente vai também utilizar desse espaço para também levar um pouco de saúde para o nosso município. Bacana demais. Também tem a questão de ambulância também? Sim. O posto de saúde, a maioria deles tem, né? Como eu te falei, a gente tem sete ambulâncias que vem fazendo esse trabalho e suprir a demanda quando necessário. Tem quantas mil pessoas no município de Caldeirão? Cara, no último censo deu 5.700 pessoas. Eu acredito que hoje, com a população flutuando, também por conta dessa obra, né, que está acontecendo lá, deva ter 6.500 pessoas flutuando ali, tanto quem mora, quem passa lá pelo município, né? Então é uma população, assim, de certa forma pequena, mas que você tem que trabalhar, é relevante. É porque cada município tem que cumprir com a sua demanda, né, na verdade. E a sua necessidade, com certeza. Exatamente. E acaba que o município, por ter esse tanto de gente também, o município tem uma extremidade grande, né? Sim, o nosso município é muito grande. Ele faz divisa com o estado do Pernambuco, com o estado do Ceará, faz divisa com as cidades de Araripina, Marcolândia, Francisco Macedo, Alegrete, Fronteiras e Salitre. Caramba! São o quê? Seis cidades que fazem fronteiras com o nosso município. Não sei se eu esqueci alguma, mas é um município que faz divisa ali. Está na Chapada do Araripe. Aqui como também, né, Simões, né? Chapada do Araripe. Que tem uma diversa área, uma grande extensão territorial, né? Isso aumenta demais. Um pouco o trabalho para a gente, né? Mas exatamente. Vamos lá. Questão turística, tem algum ponto turístico que teria como explorar, alguma coisa desse tipo? Olha, isso é uma das áreas que a gente tem que trabalhar mais em cima dela, a questão turística no nosso município, né? A gente
tem, de certa forma, lá alguns pontos bonitos e bacanas, mas que eu acredito que a gente deve trabalhar, de certa forma, é um dos pontos que a gente tem que ser cobrado para a gente trabalhar melhor, é o ponto turístico lá. A gente tem serras lá, muito... Fica a muito, ideia, né? Pra, exatamente. O pessoal lá do Caldeirão levar a sugestão para a gestão, né? Sim, sim. Para a gestão avaliar e ver, né? A gente está aberto a ouvir, a escutar todas as áreas, né? Mas a gente é um município muito bonito, a gente tem formações rochosas lá muito lindas. Eu fui, sabe a onda, pai? Tem acho que uns dois meses, 22 dias, mais ou menos 2 meses, eu fui lá na Serra dos Pereiros. Caraca, mas eu achei lindo demais aquela descida da ladeira. A ladeira dos Pereiros ali da Serra, né? É lindo demais, muito bonito. Lá é um ponto turístico. Na verdade, é um ponto turístico. É um ponto turístico em que várias pessoas vão lá, tiram fotos, tem um Morro da Santa ali. Eu vi uma foto de uma menina lá, que é cliente minha. Eu vi uma foto dela lá e eu achei que era em São Raimundo. Eu passei um bom tempo pensando que era São Raimundo. Só que quando eu vou avaliar a localização que ela colocou, é lá. É lá, é um ponto muito bonito. É à noite. Transformação rochosa, exatamente, né? Exatamente, a gente fica impressionado. E de certa forma, falando desse local, né? Lá quando é à noite você consegue ver as cidades de Francisco Macedo, Padre Márcio, sim, Belém, Campo Grande, e Alegrete. É um casal romântico, né? Sim. Casal apaixonado, fazer um piquenique. É um local muito bacana lá, né? Bacana. É um ponto turístico que você tocou nele aí que não estava lembrado, mas de certa forma é bem movimentado lá. O pessoal gosta de tirar foto lá. Tem a Serra dos Cocos, né, que chama lá no Caldeirão, que existem formações rochosas de pedras em cima de pedras. E quando é a época, várias pessoas vão lá, tiram fotos, né? É um ponto turístico também do nosso município. Bacana. Assim como a Serra, né? Que poderia ser explorado também. Sim, né? Sim. É uma das ideias que a gente pode sim debater. Começa a frequentar determinado ambiente. Ali motivado, ali vai motivando também a economia, né? Porque ali vai um vendedor vender alguma coisa, vender uma água, vender um picolé, vender, né? Vender comida. Então acaba movimentando tudo, na com verdade. Com certeza, né? Principalmente os pequenos. Você gera desenvolvimento, gera emprego, gera renda. Renda, isso exatamente. É muito bom. Exatamente. Isso é muito bacana. É uma coisa que eu sempre comunico, quando eu estou conversando com as pessoas, eu sempre falo, a questão do turismo é muito importante na nossa região. E é uma região que, se for explorar na questão na área do turismo, consegue explorar, entendeu? Sim. Só que é uma coisa que deve ser um pouco mais dificultoso, né? A galera deixa um pouco mais... Olha, de mão, né? Eu falo aqui como sou suspeito a falar, né? Simões, Caldeirão Grande, Marcolândia, essas torres eólicas já são algo turístico, né? Exatamente. Eu vejo muitas pessoas passando e, de certa forma, param na beira da estrada, vão lá, tiram fotos, porque não é em todo lugar que você vê isso, né? Um ponto turístico é algo que... Você vê nos Estados Unidos, na Califórnia, né? Só aquela região lá que é região desértica lá, que venta demais, né? Eles têm lá. E a galera, lá é ponto turístico mesmo. Exato. O cara faz ficha de cal, trilha, faz tudo lá, tá entendendo? Não é em todo lugar que existe. As pessoas vão lá conhecer, de certa forma, saber como é aquela cultura, como é aquele local, como é que se vive lá. É porque a estrutura em si, rapaz, é fascinante demais. Você fica olhando aquela coisa gigante e você fica pensando, caraca, velho, ser humano é... É terrível. De certa forma, a gente como demais, ser humano e curioso, tem, de certa forma, essa vontade de conhecer outros lugares, exatamente, né? Exatamente. Outras culturas, outros idiomas. Isso é bacana. Eu sou muito de pensar sobre essas questões, né? Essas ideias. Quem foi que inventou, né? Através de quem? Através de quê? Então, eu sou muito focado nessas coisas, tipo, na área da sociologia, né? Exato. Você deve ser uma pessoa curiosa, né? Tem que ter aquele senso crítico, né? Perguntar de onde vem isso, por que veio isso. É bom perguntar, não faz mal, não. Fez assim, por que não fez? Que não usou desse jeito? Por que não fez desse jeito? Que teria sido melhor, isso, né? É uma atividade. Ou seja, dá uma opinião. Ou seja, isso importa que você está ali. Isso mostra que você está ali. Quando você não interfere, você não diz nada, você não fala nada, você é invisível. Você é invisível. A partir do momento que você começa a dar sua opinião, dar seu ponto de vista, aí você começa a ser notado. Né? Com certeza, isso é verdade. Dessa forma que funciona. Falando sobre a questão de estrutura e estradas também lá, como é que é a questão das estradas lá no município de Caldeirão? Teve uma pessoa que me mandou mensagem hoje, eu postei lá o flyer, né, de hoje, do podcast, aí a pessoa comentou bem assim, pergunta ao prefeito Felipe, se há alguma coisa já preparada ou tem alguma previsão de fazer a estrada entre a estrada de asfalto, né? Acho que essa estrada aqui cruza aí até o município Fronteiras e volta a Marcolândia, né? O asfalto.
Ele fala assim, meu Deus, tá complicado, um buraco demais. De certa forma, essas PIs que ligam Simões a Marcolândia, Marcolândia a Caldeirão Grande e também Caldeirão Grande à Fronteira, elas estão um pouco defasadas, né? E isso já foi motivo de audiência, de reuniões com as pessoas responsáveis, né? Porque é de responsabilidade do governo do estado, né? Fazer a restauração das PIs, não só aqui da nossa região, mas do estado como um todo, né? Do estado. Uma que as verbas do município também já tem uma certa limitação isso, também, né? Exatamente. E não é da nossa alçada, né, mexer com isso, né? De certa forma, o prefeito de Caldeirão Grande já cobrou isso das autoridades responsáveis, como também o prefeito de Simões Zé Ulisses já fez isso, o de Marcolândia, o de Fronteiras. E a gente fica no aguardo, né? De certa forma, isso atrapalha um pouco, né? É um motivo de chateação da gente. Mas a população tem que compreender que, assim, a gente tem trabalhado em cima disso, a gente tem cobrado os responsáveis, mas eu acredito que em breve a gente tenha solucionado esses problemas aí das estradas, das PIs. A governadora, que está no poder agora, né, ela assinou, acho que um decreto tipo de emergência, alguma coisa assim, calamidade, né? Isso, sobre alguns trechos de estrada. Eu sei que essa de se eu não estiver enganado, eu acho que não me enganei. Exatamente, ela está incluída lá, tá também incluída. Que tem a bicha tá feia também. Tá. Você vai para Marcolândia, você vai mais para dentro do mato que pela pista, né? Inclusive o prefeito Zé Luiz fez um certo tipo de reparo, né? Colocou o material que ajudou pissarra, bem, né? Ajudou, mas bem. Choveu, né? Acaba bagunça que isso. Novo, eu também fiz isso em Caldeirão Grande. Acaba que depois que a gente fez esse trabalho, acaba chovendo e isso desgasta também a camada de pissarra, né? E você tem que fazer isso novamente, né? Faz, né? Mas tomara Deus, né? Que saiam essas PIs aí, porque as estradas boas geram qualidade de vida. Enquanto isso, o povo vai sofrendo, né? Que, rapaz, eu fico pensando, um cara tirar um cara com a perna quebrada numa ambulância daqui pra Picos, passando num buraco e sair, é sufoco. De certa forma, é sofrimento. Mas tomara Deus que esse problema seja resolvido o quanto antes. É verdade. Voltando à política estadual, qual é o teu ponto de vista sobre a política estadual, os candidatos atual aí, né? Hoje a gente faz parte, né, como eu falo de deputado estadual, deputado federal, a gente apoia o deputado Georgiano Neto, né, que é um grande ferrenho, Georgiano é campeão deputado, na região, né, aqui, né, trabalhador, que tem buscado sempre trazer desenvolvimento não só para Caldeirão Grande, ele também faz parte aqui da gestão aqui de Simões e dentre outras cidades aqui circunvizinhas, né? O deputado Júlio César também a nível federal nos ajudando muito. Felipe, no caso você ganhou as eleições pelo partido? PSD, 55, né? Exatamente. 55, mesmo do Toninho de Caridade. Exatamente, mesmo do Toninho, mesmo do prefeito Eus de Fronteiras. São vários prefeitos, né, que fazem, compõem, né, esse partido, né? É. E a gente tem, de certa forma, um engajamento, uma aproximação com o deputado Jorge Neto. É o nosso líder, né, assim como o deputado Júlio, é quem tem buscado e preocupado a resolver as questões, né, do municipais. E a gente tem levado essa demanda ao governo do estado e a gente tem conversado sobre isso. Mas hoje, até então, a gente está na base do deputado Jorge Neto e do deputado Júlio. E referente ao governo estadual? A gente tem tido conversas, né, com o ex-secretário de Fazenda, né, o Rafael Fonteles, conversas proveitosas, né, ele é um cara muito inteligente no que fala, né? E a gente vai discutir analisando isso, né? Tá discutindo isso e, de certa forma, a gente deve tomar uma decisão nos próximos dias. Com certeza. E quem está ali atuando numa gestão igual à tua, né? Está prefeito ali na cidade, tipo Caldeirão Grande, no caso Zé Ulisses aqui, Toninho, Caridade. De certa forma, ano de eleição, né, estadual, federal, tudo mais, você já tem que ficar avisando, né, para saber qual a melhor ideia, né, qual tem a melhor ideia de desenvolvimento, para que consiga agregar, né. Eu acredito que hoje o que você tem que visar são os pontos de ideia, né. A tua ideia é essa, caraca, a minha também é. Então bateu. Exato, meu amigo. De certa forma, assim, quem vai bater de frente, né, com o eleitorado municipal são os prefeitos, são os vereadores, né? Exatamente. São os líderes políticos, de certa forma. Os locais, né? Vão locais, lá pedir o voto e dizer, ó, de certa forma, a gente. Essas ideias, esse debate aqui, essas ações sociais aqui que foram feitas graças a fulano de tal.
Então, isso é o engajamento, é a forma como você vai... continuar com isso. É, né? Exatamente. Você deve, você, arriscar a mudança. Você deve conquistar o voto das pessoas com argumentos, né? De dizer de onde é que está vindo isso. Isso veio através disso, isso veio através de fulano. E é, de certa forma, isso que a gente leva, né? Lógico que você, como prefeito, tem a sua colaboração com a gestão municipal, né? Então, onde você... de certa forma trabalhou e teve ações, você deve falar também. Então, hoje eu faço parte disso. Então, eu gostaria que você também seguisse essa mesma linha de raciocínio, esses mesmos candidatos, para que a gente possa dar continuidade a isso, né? Há uma possibilidade de ser uma política acirrada? Você fala a nível de governo de estado? Estadual, olha, amigo... Está um pouco cedo, né? Está um pouco cedo. De acordo com o teu conhecimento político... Há algum indício de uma política mais apertada? Ou o Rafael sai na frente com folga, né? Ou o Silvio? Eu não posso cravar isso, porque assim, existem várias e várias pesquisas feitas, né, até então. E assim, muitas dão o Rafael Fontes na frente, muitas dão o Silvio Mendes na frente, e acaba que a gente fica no meio assim. No meio do tiroteio. No tiroteio. Qual pesquisa é verdadeira, né? Mas eu acredito que seja uma política acirrada, né? A gente tem, em lados opostos, dois grandes líderes políticos, né? O ex-governador Wellington Dias, né? Que, de certa forma, foi eleito governador 4 vezes, né? Todos em primeiro turno. A gente tem do outro lado também o senador, agora ministro da Casa Civil, o Ciro Nogueira, né? Que também está com... É o Bambambam, é o segundo homem mais poderoso do Brasil, né? De certa forma, ele é muito influente na política do Piauí, ajudou, de certa forma, vários municípios. Então, assim, é um duelo de titãs, né? Rapaz, do lado do Elton Dias, o Rafael Fontes, que é um cara muito preparado, né? Do lado também aqui do Ciro Nogueira, o Silvio Mendes, que é um ex-prefeito de Teresina, que fez, de certa forma, uma boa gestão. Então, até então, eu acredito que seja uma disputa acirrada, né? Deixa eu ver a pergunta bem aqui. Tem uma pergunta. O bacana de ser uma política acirrada, né, é que o povo consegue enxergar os dois lados, né? Uhum. E o povo avalia e o povo decide quem é que vai colocar, né? Exatamente. O legado da democracia é isso, né? A democracia é isso. É dois lados, ouvir as duas opiniões, as duas ideias e escolher o melhor, né? O que você acha para o seu município, estado ou país. Alifer Brito pergunta assim. Você pensa em algo maior na sua carreira política? Olha, amigo, é uma pergunta boa, né? Me pegou de surpresa. É como eu falei, né? Tudo na minha vida, até então, né? Aconteceu com muita rapidez, né? Eu procuro trabalhar a cada dia a dia, trabalhar, tentar fazer, cumprir a minha missão, na verdade, a minha responsabilidade, né? Hoje eu estou prefeito de Caldeirão Grande e eu faço isso com muita dedicação, com muito amor, com muita seriedade. Então, eu estou buscando, de certa forma, levar o meu trabalho, né? Só pensa em algo maior que, de certa forma, tem um trabalho, né? Se você não tem um trabalho bem feito, você não deve pensar em algo maior, até porque você não vai ter respaldo e também não vai ter gente ao seu lado. Então, hoje, atualmente, eu busco, né, de certa forma, trabalhar em prol de Caldeirão Grande, né? Fazer o melhor trabalho possível, trazer mais desenvolvimento, mais progresso, o que tiver ao meu alcance para trazer desenvolvimento para a minha cidade, né? E essas questões de algo futuramente, que eu pense em algo maior, isso vai depender, né? Da conjuntura, né? Se meu trabalho foi bem feito, né? E o futuro a Deus pertence, né? Eu deixo essa pergunta aí para o tempo responder. Pronto, Alife, obrigado pela sua pergunta aí, pela participação, e tamo junto, hein? Na verdade, é um ponto bem interessante. Você precisa primeiro dar conta do que tem na mão, né? Exatamente. De acordo com o êxito, aí o pensamento é evolutivo. Exatamente. Né? Hoje é uma pessoa que tenta dar um passo maior a nível de política, né? Ela tem que ter um trabalho, né? Tem que ter, de certa forma, um respaldo. Tem que ser, de certa forma, um engajamento político muito bom, né? Então, de certa forma, você tem que ter primeiro o exemplo para depois querer dar, né? Então, isso é uma coisa que liga a outra, né? Bacana. Como é a questão do a gente fala muito sobre a questão de juventude do futuro, né? Essa questão toda. E uma coisa que motiva demais a juventude, né? É a questão do empreendedor, né? Microempreendedor individual, né?
Como é que é motivada essa questão, né, na tua gestão lá em Caldeirão Grande? Sim, de fato. Tem algum projeto voltado a isso, algum incentivo? É algo muito, muito importante que você falou, né? Porque assim, a gente não deve levar as pessoas somente para um lado, né? Exatamente. A gente deve abrir a mente dela para vários, um leque de opções, exatamente, né? E eu acredito... Porque, né, o desenvolvimento, na verdade, assim, eu penso dessa forma, né? O desenvolvimento está atrelado a vários caminhos, né? Com certeza, e não é só quando um, você não trabalha diversos caminhos, então a pessoa que não se identificar em alguma coisa, em uma coisa, ele pode se identificar com outra, né? Com certeza, amigo. E é uma ideia assim bacana e maravilhosa demais. Eu, como estudante, no terceiro ano, eu paguei a cadeira, a matéria, a disciplina de empreendedorismo. Quando eu fiz o meu primeiro curso em Teresina, administração, também vi algumas cadeiras de empreendedorismo. E isso é bom, é despertar na população um espírito empreendedor, em desenvolver nela um senso crítico, em desenvolver nela um pensamento que, o que é que pode dar certo aqui no município? O que é que tá faltando aqui? O que é que eu posso vender? Que tipo de negócio que eu posso abrir? Tá precisando aqui, que se eu colocar, que tipo de negócio se eu abrir aqui vai de certa forma suprir a demanda que existe no meu município e que, de certa forma, vai me gerar lucro por isso, né? Então, de certa forma, é uma coisa muito importante que deve sim ser trabalhada. E para isso a gente conta também com os parceiros, né? Tem o Sebrae, o Sebrae é um grande parceiro para isso, né? Eles oferecem cursos de empreendedorismo, cursos de capacitação, para que isso possa gerar um pensamento na pessoa. Há uma possibilidade de fazer uma parceria com o Sebrae? Sim, eu tenho total abertura com o pessoal do Sebrae lá, os representantes, Ana Meire, o próprio Júlio. Empreendedor individual aí, curso sobre vendas, né? Vendas isso, online. Exatamente. Oratória, você precisa ter uma boa oratória. Isso com é certeza. Bacana demais também, bastante importante. Tem a questão do empreendedor na questão de vendas e revendas, né? Abrir um negócio. Com certeza. A estrutura. Formação, um curso básico eletricista, um curso básico até de pedreiro, né? Com certeza, isso é importante. Um curso básico de cabeleireiro, né? Barbeiro. Isso é bacana demais. Com certeza. Abre um leque de oportunidades também para incentivar a juventude. O Sebrae é um grande parceiro que oferece todos esses cursos e que, de certa forma, a gente instigando eles podem sim trazer ao nosso município e fazer disso uma ferramenta, né, de transformação social, né, de engajamento. Exatamente. Fica uma pergunta para o povo, né? Uma dica que eu estou dando aqui. Qual é a coisa que o povo mais usa hoje em dia? No dia a dia, para tudo que você vai, para onde você vai, não importa, você está deitado, você está ligado, conectado. Qual é a pessoa, qual é a coisa que o povo mais usa? Você está perguntando para mim ou para o pessoal? O celular, né? O celular é uma ferramenta. Eu duvido o cara fazer alguma coisa e você não tá com o celular na mão. Exatamente, é verdade, meu amigo. Então, uma dica para quem quer empreender: se torna um técnico. Pode ter certeza, pode ter 1.000 dentro de uma cidade, todos trabalham. Pode ter 1.000. Um técnico de celular que sabe trocar uma tela, entendeu? Que sabe trocar uma bateria, que sabe fazer uma limpeza, que sabe que vende uma capinha, tá entendendo? Um cara que consegue fazer, dominar esse mercado aqui, ele não falta emprego, não. Olha aí, o Giovanni dando dicas aí, rapaz, de quem tá de futuro promissor. É verdade, você falou uma coisa, um ponto, mas todo mundo tem um celular. Os caras que eu conheço, que mexem com isso, todos eles mudar de vida assim rapidão, entendeu? Por quê? Porque é uma tendência no mercado. Exatamente. Todo mundo precisa. Vai, não vai assim, pá, quebrou a tela do celular. E aí, exatamente, onde é que eu vou? Exatamente. Não, vai lá, fulano. Isso você tem que observar. Não, mas fulano não tem, não. Aí você vai no outro fulano. Exatamente. Né? Ou seja, uma dica importantíssima para quem quer se dar bem. Ah, mas eu não tenho jeito para lidar com essas coisas. Ninguém nasce com jeito para lidar com nada. A gente aprende isso no decorrer do tempo, né? Exatamente. Ao decorrer do tempo, você vai se despertando, você vai aprendendo, você vai se motivando, você vai vendo outros colegas que fazem a mesma coisa, né? Então isso é bacana demais. É uma dica para quem quer empreender, né? Nessas com áreas. Certeza. É uma área, outra coisa. Uma boa isso dica. Uma boa só dica. Vai crescer, viu? Exatamente. Pode ter certeza. Hoje todo mundo tem um celular. O cara que tem celular de 1.000 reais, ele não quer mais um celular de 1.000. Ele só quer um de 2 ou de 3 ou de 4.000, tá entendendo? Exatamente, meu amigo. E hoje praticamente todo mundo tem um celular, né? Exatamente. Uma criança tem um celular. Um pouco aí, mas tocar, vou ficar bonito. Tá mandando ver já. Tá mandando ver aqui já. Tá tomando água de coco. Já fazendo um mechan dela aqui. Show de bola. E aí, pessoal, obrigadão por estar participando com a gente aí.
E compartilha esse link. Eu quero avisar para vocês que essa conversa aqui com o Dr. Felipe vai ficar disponível lá no YouTube, tá bom? Vocês podem estar cortando as partes principais, enviando para seus colegas, enviando para seus amigos, né? Quem não conhece o Dr. Felipe, passar a conhecer a ideia política dele, né? A ideia política dele, principalmente a ideia implantada em Caldeirão, né? Em Caldeirão Isso. Grande, né? Que é a prioridade, com certeza. Então vocês podem estar compartilhando, né? E quem não tiver tempo de assistir agora, pode assistir depois. Vai ficar gravado, vai ficar, né? Disponível lá, né? No canal da TV Sertão Atual. Vai ficar disponível, então tá fácil demais. Tá bem facinho. Vamos falar de cultura. Vamos lá, meu amigo. Cultura é uma coisa importantíssima, né? A cultura, ela é uma junção do passado com o presente e com o futuro, né? Que no final das contas é a moda do momento. Que... Uma das coisas importantes da cultura, por exemplo, é o que o povo gosta, festas, né? Inclusive, vamos chegar agora num período que o povo gosta muito, que é da nossa cultura também, festa junina, né? São João e tudo mais. Algum incentivo para esse tipo de festa também, na região do Caldeirão Grande? Sim, com toda certeza. A gente, através da... Tem uma questão também aí que eu vi badalado demais, menino. Eu arrumei tanta gente para ir para lá, para Caldeirão. Foi? Foi, rapaz. Demais. Foi bom demais, rapaz. A gente faz, nessa área cultural, né, de falando em festividades, né, a gente tem dois grandes eventos por ano, né? A gente tem tanto o aniversário da cidade, né, que a gente comemora isso de maneira festiva, né, com bandas... Então, era exatamente isso, né, que agora, eu acho que bateu o recorde, nunca tem ido uma banda tão famosa igual a do Matheus e Cauã, né? Foi pro Caldeirão. A gente fez o esforço para trazer essa atração nacional, né, de nível nacional, né? Até porque quando foi anunciada essa atração, o pessoal ficou em êxtase, né? Diga, é, não. Matheus e Cauã em Caldeirão Grande, aquela cidadinha pequena, né? De certa forma, com muito trabalho, né? Com muito compromisso, a gente conseguiu, né? De certa forma, fazer a maior festa da história do, né, nosso município, né? Uma banda... Achei bacana, viu? Não, e o pessoal gostou. Eu até falei com o Danilo, ele falou assim, rapaz, Danilo, o cara que faz isso é um cara visionário, viu? Não, de certa forma foi... É aquela coisa, você não pode dar um passo maior do que a perna, né? E de certa forma a gente se planejou para isso. De certa forma é um evento muito grande, né? A gente se preparou para receber muita gente. Todo o suporte, toda a questão de segurança, de... Enfim, são vários fatores. E a gente conseguiu, de certa forma, fazer essa festa da melhor maneira possível. Correu tudo em paz. Foi um sucesso em todos os sentidos, né? E de certa forma a gente agradece a Deus, né? Na verdade, foi a minha primeira festa, né, em Caldeirão Grande, porque ano passado não teve por conta da pandemia, né? É verdade. E a gente já começar com chave de ouro é motivo de muita felicidade. E a gente quer manter esse padrão, quer fazer das festividades de Caldeirão Grande sempre boas, né, com muita segurança, com muita paz, com muita alegria. Às vezes há pessoas que julgam, isso é destruir dinheiro, jogar dinheiro fora, não sei o quê. Só que, rapaz, isso tem uma importância tão grande para uns determinado grupo de pessoas que, digamos, que são eles que alavancam, né? Que influenciam, tipo os influencers, tá entendendo? Uhum. Hoje em dia você tem que estar conectado no meio digital, não tem jeito. Com certeza. Eu pergunto, dessa juventude mais nova, qual é o deles que não queria estar lá tirando uma foto? Ah, tô show do Matheus e Cauã e tudo mais, pelo prefeito Felipe, né? Tô em Caldeirão Grande do Piauí. Ou seja, isso dá uma mídia absurda. Com certeza, a gente deve sim reconhecer a importância, né, do digital influencer, as pessoas que, de certa forma... Sem falar a estrutura financeira também, que motiva também a galera que tá lá, empreendedor, exatamente, né? Exatamente. Hoje a gente tá salão, funciona tudo. De certa forma, a economia como um todo gira, né? Desde o pessoal que vende a sua barraquinha comida, vende bebidas, as próprios salões de beleza, né, que as mulheres fazem, exatamente, seu cabelo, fazem suas unhas, as próprias lojas de roupas, né? Eu acredito que as... Exatamente. Tudo influencia tudo. Toda a região ali, ela foi bastante aquecida com essas festas, né? Tem tanto de gente que vem de outras regiões e posa lá. Caramba, né, meu amigo, veio gente de Teresina, Pousada, veio gente tudo. De Petrolina, veio gente de Fortaleza para esse show lá no nosso município. Eu conheci diversas pessoas lá me dizendo, me relatando que vieram de muito longe para, de certa forma, prestigiar esse grande evento, né? Que, de certa forma... Que aqui foi, uns dias antes, era só o que o povo falava, era essa festa lá. Foi, de certa forma, ocorreu de uma maneira em paz, né? E a gente vai procurar trabalhando para fazer das festividades de Caldeirão Grande, assim, sempre boas, né? Ocorrendo tudo em paz, muita responsabilidade. E falando também nesse quesito cultural, né, a gente vai ter, né, de certa forma, em novembro, né, a nossa grande exposição. Exatamente. De Danilo já tinha mandado mensagem bem aqui, pergunta para ele sobre o... Deixa eu ver bem aqui.
A Expo Caboclo. Negócio da feira agropecuária. Expo Caboclo, eu já vi, sabe aonde? Eu já vi um pôster dela lá no Globo Rural. Rural, exatamente. Exato, isso. Falei, rapaz, os caras estão podendo. Não, hoje a nossa. Mas é porque é uma festa grande lá, né? A nossa Expo Caboclo, a exposição de caprinos e ovinos, é uma das maiores do Piauí. Eu coloco ela em top 3 do Piauí. Porque eu nunca fui, mas tá convidado, amigo, aí lá esse ano. Eu vou lá. A gente vai se organizar para fazer, de certa forma, um evento maior do que a gente fez no ano passado. Vi meu cunhado, Elanilson, falando, não sei se ele tá assistindo a gente aqui. Se tiver um abraço, né? Minha sogra também, não sei se tá assistindo. Se tiver um abração também aí. Um abraço para todo mundo, né, que tá assistindo a gente. Eu vi meu cunhado falando, que até me chamou para ir lá uma vez, né? Meu sogro também, né? Não, é uma festa bastante visada e bastante divulgada. Tanto pela questão da exposição dos animais, né, em si, vem expositores de praticamente todos os estados do Nordeste, até de fora do Nordeste. Eu acho massa é aquele misto, sabe? Aquele diferencial de um para outro, entendeu? Porque cada um tem seu posicionamento, tem seu hobby, cada um é avaliado pelo seu biotipo, entendeu? Eu acho interessante é isso aí, né? Isso, exatamente. São várias raças colocadas lá em exposição. E vai, tem raças de ovinos, tem de caprinos, e de certa forma vai haver o julgamento, né? A gente coloca juízes de bastante qualidade para fazer esse julgamento e dizer qual animal é mais preparado a receber o prêmio, a receber sua plaquinha como animal geneticamente mais qualificado daquele evento, né? Isso é bacana demais. Porque o município se motiva, né? A galera que cria se motiva. Não, vou criar e vou trabalhar para isso. São inúmeros benefícios, né? Você investir na genética de um rebanho hoje, de certa forma, a médio prazo, né, os ganhos são imensos, né? Você compra um animal, de certa forma, geneticamente bom, se você começa a criar ele ali, começa a reproduzir com outro animal também geneticamente bom, daqui a pouco você já tem um rebanho grande, né? De certa forma, isso vai gerar lucro, né? Vai trazer renda para essa pessoa. E não só a exposição, né? Tem também a questão das festividades, né? Lá são 5 dias, praticamente 5 dias de exposição, 2 com festividades. Cinco dias? De certa forma... Caramba, que para esse ano, eu não conversei ainda com o pessoal, porque a feira ela é feita, organizada pela COCAP, né? Associação de Criadores de Ovinos e Caprinos, lá do município, né? E juntamente com a prefeitura, né? Parceria, né? Essa parceria unidos para a gente fazer sempre, como a gente faz, um grande evento, né? E esse ano a gente definiu, né, juntamente com o Marcondes, né, que é o presidente da associação, que será do dia 15, né, um feriado nacional, 15 de novembro até o dia 20, né, começando na terça ali e terminando no sábado, se eu não me engano. Então, desde terça-feira, quarta, já tem o pessoal, já vai para o Parque Exposição colocando seus animais, colocando a sua barraquinha ali para vender comida, a bebida, e isso vai aquecendo. São 5 dias que é uma economia bastante movimentada. E... de certa forma, na sexta, no sábado, quando, como de costume, né, são os dias das festividades, né, são colocadas atrações artísticas para, de certa forma, trazer, né, esse entretenimento, né, as bandas, para que o pessoal possa curtir da melhor maneira possível. E a gente vai, sim, se organizar, se Deus quiser, esse ano, para fazer dessa feira um sucesso total e absoluto e cada vez maior, se Deus quiser. Porque já é bem conhecida bastante, nacionalmente, né? Porque bastante. Quando passa um negócio daquele no Globo Rural, todo mundo fica de olho. Isso não sou eu que estou falando, não. São todas as pessoas que já passaram lá, que conhecem os caboclos, a Expo Caboclos. É um dos eventos, eu não digo em proporção de tamanho, né? Porque a gente está num município pequeno, né? Mas em organização, em desenvoltura genética, é um dos grandes eventos da agropecuária do Piauí, do Piauí, né, no caso. É conhecido aqui no Piauí. Todo mundo que vai lá organiza, elogia a organização. Então, de certa forma, a gente quer sim, de fato, esse ano fazer um evento mais bacana ainda, mais grandioso, mais organizado. Marcar mesmo. Isso, mano, e convidar todo mundo para ir lá também, prestigiar com a gente, se Deus quiser, meu amigo. O Danilo tá conectado aí, tá divulgando para todo mundo aí. Tamo junto. Com certeza, com certeza. É uma coisa bem interessante. Eu acho massa demais o negócio de animais e tudo mais. Eu só não mexo com isso porque não tem condição, não tem como não, não dou conta não. Mas quem sabe uma hora quando eu não precisar trabalhar mais aqui na cidade, quando eu quando o meu trabalho não depender da cidade, quando eu fico brincando com os meninos, quando eu tiver um velho rico, aí eu vou ficar isolado. Criando suas ovelhinhas, né? É. Mas é um bom ramo de se investir também, não é só um lobby de prazer, não. Porque ali, não. Ali, além de você se divertir, você tá diretamente em contato com a natureza. Véio, aquilo ali é show demais. Sim, não tem dinheiro que pague, não. Não. É uma diversão, é um trabalho, entendeu? Você tá em contato com a natureza, é uma saúde, rapaz. Caramba, mental, tudo. Demais, amigo. É demais.
Tem uma pergunta do Leandro Silva, voltada ao esporte, né? Foi comentado sobre a questão da possibilidade de construir o estádio, né? Já tem previsão da construção? Eu acredito que nos próximos dias, na próxima semana, a gente já vai dar início. Início, né? Eu já falei com o pessoal da construtora, só estava pendente uma questão de energia lá, que é para, de fato, a bitorneira ser ligada, né? Para, de fato, começar a construir o muro, mas acredito que na próxima semana a gente já inicia. Pronto, de maravilha. Fato. Tem a pergunta do Leandro Silva, voltada à questão do esporte. Sobre esporte, você já pensou em colocar um campeonato de futsal, como tem o campeonato municipal de futebol, né? Já Sim, pensou em colocar um campeonato de futsal? É uma das coisas que eu sou cobrado bastante diariamente por isso. Com certeza, Leandro, com certeza. É uma maneira de incentivar. A gente, quando fala em esporte, não deve pensar somente no futebol. Em si, né? O futebol de campo, né? Jiu-jitsu, porrada, velho. Exatamente. Não só como a gente tem sim a intenção de fazer um campeonato de futsal, né? Prestigiando também os atletas que praticam futsal, como também o handebol, o vôlei, jiu-jitsu, muay thai. Exatamente. Tudo isso é top demais pra juventude. São várias. Como também a vaquejada também, de certa vaquejada forma, é um esporte, né? Foi reconhecido como esporte, exatamente, é um meio cultural também reconhecido como esporte, né? Então, de certa forma, a gente está se engajado em incentivar cada vez mais todas as modalidades esportivas. Essa galera nova, essa juventude nova aí. Com certeza, Tem cara que não sabe, ó, pra você entender, tem cara que não sabe dominar uma bola, entendeu? Tem cara que vai pra um campo grande e não sabe jogar nada. Aí ele vai pro futsal, se dá bem, entendeu? Tem cara que vai pro campo grande, vai pro futsal e não consegue desenvolver nada. Aí vai pro handebol, consegue. Tem uma desenvoltura melhor. Aí tem outro cara que vai pros três e não consegue se adaptar. Aí vai pro jiu-jitsu. Exato. Aí vai pro muay thai, entendeu? Vai pro boxe. E vai assim, entendeu? Cada um entra na sua área, se identificando. Tem um modelo de ensino nos Estados Unidos que eu admiro demais. Quando você entra numa escola, ali é feita uma avaliação. Há um período de avaliação voltada. Ali você é testado de todas as formas. Você é testado em matemática. Se você for bom em matemática, eles vão te forçar mais em matemática, tá entendendo? Se eles perceberem que você é bom em física, eles vão te forçar mais em física. Você vai passar por outra matéria, mas você vai focar naquela, no que você é bom, tá entendendo? Porque eles entendem o seguinte: eles trabalham você pra ser bom no que você já tem uma facilidade pra isso. No que você já tem aquela facilidade. De certa forma, tá entendendo? É um modelo de ensino muito bacana. É show demais, tá entendendo? Porque eles acreditam o seguinte: que quando você dedica, pega o tempo daquela pessoa gastando com uma coisa que ela não se interessa, é perder tempo, porque ela não vai aproveitar aquilo, tá entendendo? E é verdade isso, com tá entendendo? Com certeza, amigo. Aí lá os caras fazem o seguinte: os caras. Se você é bom em matemática, você vai passar pela outra matéria, mas você vai focar na matemática. Se você é bom em física, é tanto que vai os físicos, né? Albert Einstein, os caras. Era tudo isso. O Albert Einstein, ele deu um depoimento dizendo que não era bom nas outras matérias, tá entendendo? Não é que ele era 100% ruim, mas que ele não se identificava. Aí o cara se identificava na física. O cara era bom de matemática, mas ele gostava mais era da física. Tinha outro professor que corrigia os cálculos matemáticos dele, né? Caramba, exatamente. Tá entendendo? Ou seja, ele focou na física e o cara é reconhecido mundialmente por causa disso, né? E o que eu acho interessante é isso aí. Quando o cara não dá certo com nenhum desses, ele é obrigatório passar por eles. Só que eles vão ser testados no esporte. Aí testa o esporte. O esporte que ele se identifica, futebol americano, boxe. E assim vai. Futebol americano, boxe, e tem diversos outros esportes que é cultura também nos Estados Unidos, né? Aí ele é focado naquilo. Passa pelo estudo, mas ele já é observado já. Por quê? Porque eles dão valor a essa questão do talento lá. Exato. O talento eles têm como uma dádiva, né? Eles capricham no talento, porque aquela pessoa vai trazer retorno para a sociedade, né? Os caras são fera demais. Com certeza, é um modelo assim, muito bacana, e eu acredito que se de fato está sendo instalado e feito nos Estados Unidos, porque de fato eles têm propriedade para fazer isso, né? Os Estados Unidos é uma referência em educação, né? Também, né? Com certeza, em trabalhar aquilo que a pessoa de fato é bom, aquilo que a pessoa gosta, né? De certa forma, como a gente falou desde o início, né? Se não dá certo aqui, né, na educação, vamos tentar. A gente não pode desperdiçar um talento, né? Com certeza. A gente não pode. É porque todo mundo. Eu tenho uma frase que diz assim, que eu gosto dela, que diz assim: se você for julgar um peixe pela capacidade dele subir em árvore, ele vai viver a vida inteira acreditando que é um idiota. Porque o peixe não foi feito para subir em árvore, né? O peixe ele foi feito para nadar na água, entendeu? Ou seja, todo mundo é doutor na sua profissão. Todo mundo. Todo mundo é doutor na sua profissão. Se o cara não foi feito para água, ele não vai se adaptar em água. Isso é verdade, amigo. Tá entendendo? As coisas
a se pensar, né? É, pessoa... a se pensar, são coisas que porque realmente a gente é engajado desde principalmente a gente que está fazendo o ensino médio, a estudar tudo, né, para fazer o Enem e ver se a sua nota vai dar para passar para o curso que você quer, né? De certa forma, isso é um pouco frustrante, porque a prova do Enem, não sei, não posso dizer isso com propriedade, né? Mas eu que já fiz ela por duas vezes, né, eu acredito que é uma seleção errada, é uma seleção que a pessoa errada, que já existe um nível de pressão enorme para cima da pessoa que faz o Enem, porque assim, eu quero fazer engenharia, medicina, direito, e você tem que estudar de fato tudo, né? Tem que ser bom em redação, tem que ser bom em português, tem que ser em linguagens, tem que ser bom em matemática. E aqui, de certa forma, eu conheço e estudei com pessoas inteligentíssimas, assim, de pessoas de um QI altíssimo. E quando ia para a prova do Enem, acabava que queriam estudar medicina, né? E não iam bem, né? De certa forma. Por algum outro motivo, eles iam mal em alguma outra qualidade lá, seja em humana, seja em matemática. E acabava que, de certa forma, essas pessoas, eu acredito que chegaram ao objetivo de passar em medicina, mas demorou um pouco mais de tempo, né? Muito porque causa que a pessoa teria que estudar várias outras áreas. Posso estar errado na minha linha de raciocínio, mas, assim, é um meio, assim, que, ao meu ver, não avalia, de certa forma, direito as pessoas, né? Eu conheço pessoas, assim, de altíssimo nível de inteligência, né, que não conseguiram atingir o seu objetivo como a gente esperava, né? Mas é isso, né? É a forma como o Brasil hoje é avaliado, e vamos torcer para que novas metodologias de ensino sejam aprimoradas e investidas aqui no nosso país. É verdade. Nosso país hoje em dia é digamos que, muito polarizado, velho. Hoje ele é muito polarizado, né? Seja em várias áreas. Qual é o teu ponto de vista, na verdade? O teu ponto de vista, não. Eu queria perguntar o seguinte. Deu posicionamento político, esquerda, direita, centro, como é que é o teu posicionamento político? Olha, eu vejo hoje que o Brasil hoje está muito polarizado, né? Tem a esquerda do Lula, a direita do Bolsonaro, isso o que nunca foi deles, né? Isso não representa todo mundo, né? É o líder máximo, né? E de certa forma isso tomou uma proporção que hoje, meu amigo, até mundial é discutível isso. Se uma pessoa se identifica com Lula e disser que o céu é azul, alguém que se identifica com Bolsonaro vai dizer: não, azul não, é outra cor. Porque a pessoa quer discordar, quer de certa forma ter um embate ali, uma discussão. Essa polarização não faz bem, entendeu? Não faz. Eu acho que as pessoas têm que parar mais um pouco de besteira desse radicalismo. É muito radicalismo. Porque esse radicalismo atrapalha de você ver o que é certo e o que é errado, filho. Com certeza. Quando você admira demais alguém, é problemático, velho. Isso. É problemático. Você acaba tendo que ter cuidado. Não ter noção da realidade, você tem, né? Tem que ter noção do que é admirar, e tem que ter noção do limite, do seu limite de admiração. Porque o seu limite de admiração, eu acredito que ele não pode interferir se o cara... Sua capacidade de raciocínio. Exatamente. No cara raciocinar se o cara tá certo ou errado. Tem que ter cuidado com isso, né? Mas é isso, política é uma paixão nacional, né? Que, de certa forma, está sendo mais abrangido agora, mais interessante. E eu acho que está tão forte, devido o pessoal nem saber o que era isso. Eu vou ser sincero contigo, eu vim saber o que era esquerda e direita quando eu vi tanto o presidente Bolsonaro falar. Aí eu fui ter Foi pesquisar, né? Exatamente, aí eu fui ter a curiosidade. Quem é da esquerda tem esse posicionamento? Não sabia quem eram os caras do Supremo, eu não sabia quem era ninguém, né? Então eu vim despertar a curiosidade. E eu acho que, devido a ser uma coisa nova, que ninguém nunca tinha ouvido falar, os caras não sabiam o que era esquerda, centro-esquerda, direita, centro-direita, né? Ninguém sabia o que era isso. Então, devido os caras escutar sempre, aí a galera vai pra cima. De certa forma, as mídias dos últimos 6 anos bateram muito de frente nessa questão política, né? Esquerda, direita, lado tal, lado A, lado B. Isso tem sido rotina diariamente no nosso país. É um mundo de gigantes, né? Aí é um mundo de gigantes. Aí sobrevive quem é mais forte mesmo, não tem jeito não. Mexe com várias coisas. Doutor Felipe, sabemos que você é advogado, né? E alguma pretensão de um dia advogar, ou alguma coisa assim? Sim, com certeza. Eu acredito que... E voltar, na verdade, advogar. De certa forma, eu fiz o meu curso, né? Iniciei ele em 2015.1, né? No início do ano, terminei ele em 2019, prestei a prova da AB, né? Passei em 2019.2, né? Já no segundo semestre de 2019. Mas acabei que
deu tempo de eu exercer a minha profissão, né? Foi quando começou a pandemia, né? Já foi. Eu peguei a minha carteira da OAB em meio à pandemia, né? Em março de 2020, que de fato começou aquele fecha tudo, né? E de certa forma ficou todo mundo trancado dentro de casa, né? Não tinha perspectiva de começar a trabalhar. E foi quando começou, né, toda essa história de entrar na política, né, já em maio, junho, meados de maio, junho. Então, de certa forma, não deu nem tempo de eu exercer a minha profissão. Mas, de certa forma, né, como é um cargo eletivo, né, o cargo que a gente exerce hoje, o cargo de prefeito, a gente tem mandados e quem manda e quem desmanda é o povo. Né, e eu tenho, sim, a pretensão de um dia voltar, na verdade, começar a advogar, né, não é nem voltar. Né, é começar, na verdade. Começar a advogar, ter a minha profissão como advogado. Exercer a minha assessoria, exercer o meu trabalho, que isso vai me dignificar, né? De certa forma, não ficar preso somente à política, né? Ah, também exercer a minha profissão, eu estudei 5 anos para isso, e eu acredito que eu tenha qualificação para exercê-la da melhor maneira possível, levar conhecimento jurídico para quem, de certa forma, necessita e também ser remunerado por isso, né? Se Deus quiser, um dia... volto a exercer a minha profissão, que foi a que eu estudei para isso e que, de certa forma... Tem vontade de evoluir também? Evoluir. Sim, de certa forma. A gente, os professores de direito na faculdade, né, sempre dizem, né, quem faz direito tem que estar em prontidão ali. Vai ser sempre um aluno, né? Porque você vai ter que fazer uma pós, vai ter que fazer um doutorado, vai ter que fazer um mestrado, né? Um concurso público, exatamente. Juiz federal, né? Abre um leque muito grande de opções, né? Você tem que estar delegado, rotineiramente estudando para... Porque o direito ele é muito atualizado. Todo dia ele se atualiza, né? O que você pensou hoje sobre um tipo de direito, amanhã pode ser outro, né? Todo dia há novas decisões. Então você tem que estar, ser uma pessoa bastante atualizada para poder exercer essa profissão. Tudo sendo atualizado. Exatamente, meu amigo. Elânio Alves diz assim: traz Henrique e Juliano para expor. Tá vendo aí? O pessoal se animou, né? Com a festa do Matheus Cauã em Caldeira Grande. É um caso a se pensar, né? Se avaliar, né? É como eu falei, né? Quando eu tava falando de Matheus Cauã, eu falei: a gente tem que dar um passo. A gente não pode dar um passo maior do que a perna, né? Naquele momento a gente pôde, né, trazer e fez essa grande festividade para Caldeirão Grande. Henrique e Juliano, eu acredito que seja um pouco mais distante da nossa realidade financeira, mas é uma coisa a se avaliar, né? Não estou dizendo nem sim, nem não, né? É uma das coisas que a gente vai avaliar, mas a gente com certeza vai fazer, se Deus quiser, uma boa festividade da Expo Caboclos, que vai levar entretenimento. Mira, né? Vai levar entretenimento, vai fazer, se Deus quiser, uma grande festa, independente da atração artística que a gente vai trazer para lá. Bacana. Daí, Elane, tem uma previsão, hein? Não é de 100% não, mas tem a previsão de ser avaliada aí, a ideia, né? Doutor Felipe, pela sua idade, né, ainda muito novo, está prefeito em Caldeirão Grande do Piauí, qual é o teu conselho para quem tem a mesma idade ou para quem é mais novo, que quer ingressar na política ou que quer tomar o rumo em outra profissão? Qual é o teu conselho, de acordo com a tua experiência de vida até aqui? Como eu falei desde o início, né? Desde o início da entrevista, eu sempre frisei a questão da educação, né? A educação como ferramenta, como instrumento de mudança, de realidade social. Eu acredito que se você, que tem a minha idade ou um pouco menos, foque em você, foque em estudar, em se qualificar. Todo conhecimento adquirido não vai ser perdido, não. Você investir em você, você é o melhor investimento que você faz, né, na sua vida. Foque em fazer cursos, foque em estudar. Se motive para isso, porque é isso que vai, de certa forma, trazer, de certa forma, benefícios para você futuramente. E quem quer entrar na política, de certa forma, é trabalhar para isso, né? Ser uma pessoa assim, aberta a ouvir bastante, né? Porque a pessoa que é política tem que ouvir bastante, tem que, de certa forma, exercer um trabalho, tem que ter um trabalho para isso. Se você quer entrar na política, seja um militante na área do sindicato, seja um militante ali na área dos trabalhadores rurais, seja um militante dos professores, né? Todo meio, de certa forma, se você quiser entrar na política para fazer o bem, né? Ou se você também trabalha com isso, né? Se você é comerciante, de certa forma ajuda as pessoas. Eu, como entrei na política, vindo, né, da história política do meu pai, estou vivenciando isso de certa forma agora, né? Mas quem quiser entrar na política, eu acredito que esses sejam os caminhos, né? A entrar e tentar fazer
o bem da população, né? Bacana. Existem duas percepções. Existe a percepção de quem está dentro e existe a percepção de quem está fora. Só que exato. Há duas coisas em comum. Os pontos de vista são diferentes. Quem está fora isso tem um é ponto verdade. De vista. Quem está dentro é outro. Isso. É porque o pessoal acha que política é brincadeira, né? De certa forma. Diz que política é só fazer isso e aquilo. É só... Ah, tem uma certa... Por exemplo, tem um buraco ali, tem que fazer. Não é assim, não é só chegar de boca e fazer, né? Tem todo um procedimento administrativo, burocrático que se tem a fazer. Você não pode fazer uma coisa assim no impulso, né? Porque assim, você mexe com a máquina pública, né? Aquilo o que você mexe não é seu, não. É público, do povo, né? É público. Tem que ser para cada você não pode fazer da maneira que você acha que quer, não. Você tem que prestar contas daquilo que você faz, você tem que. Os meios jurídicos, você não pode passar por cima, né? Exatamente, né? Porque senão você vai se complicar por isso, né? E assim, você tem que fazer, tem que proteger e cuidar da máquina pública como se fosse algo seu. Ou, como é que se diz? É algo do povo, né? Mas você tem que tomar... Tem que cuidar como se fosse alguma coisa sua, né? Sua, exatamente. Tem que cuidar de que seja seu. Eu não posso fazer nada de errado porque eu vou me prejudicar por isso. Então você tem que fazer aquilo com muita presteza, com muito respeito, com muita coerência, porque aquilo não é seu, é advindo de tributo do pessoal que paga imposto, contribui, né? E você tem que transformar esse imposto, né? Essa contribuição em ações, em ações que visem, né? Dar qualidade de vida, trazer progresso para o município, né? Então você tem que ter uma responsabilidade muito enorme, porque assim, diariamente a gente vê casos de pessoas se complicando, né? Que de certa forma, faziam a gestão de um município, ou de um estado, ou de um país, que de certa forma caíram com isso, né? Porque não fizeram a administração da melhor maneira possível. Então você tem que ter muito cuidado com o que é público, fazer isso com muito respeito, com muita coerência, para também respeitar o povo que lhe colocou nesse lugar, né? Para fazer da política, né? Um instrumento para levar mais desenvolvimento e qualidade de vida para as pessoas e também para o município. Isso é bacana demais. É um ponto de visão que com certeza é executado. Traz muitos benefícios, muitos frutos, né? Para o município, para a população. E outra coisa, além do mais, está retribuindo a contribuição, né? O do contribuinte com os seus impostos, né? Você investe o seu imposto ali e vê o seu retorno, na verdade. Você vê que não está aplicando o seu imposto ali em vão. Está tendo retorno, né? Está voltando para você, né? Exato. Por diversos meios. Laésio Silva. Diz assim, doutor Felipe, o que você acha de uma atração na 11ª Expo Caboclos, a Aliciar Monteiro, ou Delmiro Barros, ou Galego Aboiador? Algum artista que tenha a ver com a festa ou com a cultura, né? O pessoal tá engajado aí nas atrações. É Alcimar Monteiro. Acho que você acabou. Eu conheço lá, Laísio Silva. Ele é um rapaz Alcimar que gosta Monteiro. Muito de vaquejada. Para Expo Caboclo. Alcimar Monteiro, né? Alcimar Monteiro. Delmiro Barros, Galego Aboiador. Sim, com toda certeza. A gente tem que levar atrações que abarquem o maior público, né? Acredito que, ó, como por exemplo, a festa de Matheus Cavão abarcou o pessoal que gosta de sertanejo, né? Mas também tem o pessoal que gosta de um brega, tem o pessoal que gosta de uma música mais de vaquejada, né? Como a Galega Boiador, Demiro Barros, Alcimar Monteiro, uma pegada mais de forró das antigas, ali que tem também um brega. Então a gente, quando pensa em fazer uma festa, tem que trazer também artistas, né? Que vai agradar todo tipo de público que vai estar presente, né? Nesse tipo de festa, né? O pessoal que gosta de uma pegada mais sertaneja, uma pegada mais de forró, tem um pessoal que gosta mais de um brega. Então, antes de fazer qualquer festa, você tem que pensar também nesse tipo de atração, né? Que vai ser, sim, pensado para essa festa da Expo Caboclos. Aí, Laésio, tá? Ficou a dica, ficou show aqui. Vai ser acatada. A gente tem que fazer as coisas de acordo com a vontade do povo, né? Exatamente. Não pode ir contra a vontade do povo. E sem falar também que o que ele falou aqui faz sentido, né? Alguma coisa também que tem a ver. É claro que não precisa ser tudo, né? Porque geralmente não é só uma atração, né? Tem ali várias atrações e uma ou duas principais, né? Sim, é uma boa pergunta. Aí é uma boa ideia mesmo, é verdade. É um evento que tem a ver com... Um artista que tem a ver com o evento, né? É uma festa, né? Doutor Felipe, a questão do Covid lá, questão de uso de máscara, tudo liberado lá, né?
Sim, eu acredito que em todo lugar, né? Acho que o governador também já aqui emitiu, eu acho que, né? Aqui em Simões eu acho que não saiu um decreto municipal ainda não, né? Liberando, não, né? Não. Eu também não emiti ainda nenhum decreto municipal liberando, né? Porque assim, a nível de responsabilidade, a gente pode emitir um decreto para repartições públicas, né? O próprio que hospital, tem suas, né? Suas, as suas peculiaridades, né? É. Mas já, como em todo lugar do Brasil, né? O uso de máscara já foi um pouco abrandado, né? Abrandado. Não está sendo obrigatório em todos. Alguns lugares exigem ainda, né? Mas eu acredito que pela temática, pelo momento vivido, né? A gente controlou um pouco essa doença, né? Lógico que ela, a gente nunca pode, não pode se duvidar, né? Baixar a guarda, né? Mas eu acredito que a gente, com o avançar da vacinação, né? Das vacinas, isso deu uma melhorada bastante no nível epidemiológico do nosso município. Não só do nosso município, mas a nível de Brasil. Nível Brasil, né? A gente vive nível hoje, Brasil. Até porque a gente está fazendo a entrevista aqui sem máscara. Exatamente. Né? Se fosse há um ano atrás, a gente não estaria dessa maneira. Um ano e pouco atrás, estava complicado, né? Mas é graças a Deus que a gente conseguiu superar o pior momento dessa pandemia, né? Porque a gente teve várias perdas, né? Foi, se eu não me engano, não sei como é que está o. Quantas vidas foram perdidas no Brasil? Acredito em 600 e alguma coisa. 600 e poucos mil. No nosso município, a gente teve, infelizmente, a perda de duas pessoas, né? E, de certa forma, foi uma doença que trouxe diversos aspectos negativos, seja na economia, saúde. Saúde, tudo. É um momento. Foram dois anos muito tensos, né? Vividos pela gente. Inflação absurda também. Caramba, hoje tudo caro. Tudo caro. Né? Feira, hoje tudo. Um salário mínimo não dá pra nada, mas. Hoje eu digo que a pessoa trabalha pra ganhar um salário mínimo, ela tem que. E manter uma família, ela é um guerreiro. Porque praticamente. Tem que se fazer malabarismo de todo tamanho pra poder conseguir, viu? Realmente é guerreiro mesmo. A gente vive um momento muito difícil. Doutor Felipe, a gente vai. Vou agradecer aqui a galera. Pessoal, queremos agradecer aqui a presença de vocês, né? Aí na live, por estar nos acompanhando, nos prestigiando, né? Agradecer o pessoal de Caldeirão, de Marcolândia, de Simões, que está nos acompanhando, de Caridade, de Curral Novo, Francisco Macedo, Alegrete, Fronteira, toda a região de Picos aí, de Teresina, região do Piauí, outros estados que estão nos acompanhando. Muito obrigado aí pela participação de vocês, por estar aí nos prestigiando. Compartilhem essa live para que todos tenham conhecimento do Dr. Felipe, prefeito atual de Caldeirão Grande do Piauí, das suas ideias. Para quem não conhecer ele, que possa conhecer, né? E que possa também, o povo de Caldeirão Grande, possam também estar entrando em contato com a gestão dele também, com o pessoal que está na linha de frente lá, ajudando, né? Para levar as suas opiniões, né? Levar as suas ideias também, que eu tenho certeza que ele vai ter o prazer de acatar, tá bom? E Dr. Felipe, nós queremos aqui agradecer pela sua participação aqui, né? O que era bom ficou melhor ainda, né? Queremos agradecer a sua participação aqui no Sertão Podcast, que quer dizer que para nós é uma honra, e pode ficar à vontade aí para fazer as considerações aí. Que isso, amiga. Eu que agradeço, né, a disponibilidade, o espaço aqui de estar debatendo. A honra é toda minha de participar desse grande podcast, né, que está levando entretenimento, informação aqui para a região, não só de Simões, mas das cidades vizinhas. Dizer que foi um prazer aqui estar aqui hoje, debatendo com você várias informações a respeito de política, de histórias de vida, né? Informações que possam, de certa forma, levar algum engajamento para as pessoas que nos assistiram, né? Então, de certa forma, eu gostaria de agradecer a você, ao Danilo, aqui pelo espaço. E no que a gente tiver, no que tiver ao nosso alcance, sempre disponível a tecer esclarecimentos e a conversar tanto sobre política como de questões sociais, questões pessoais. Estamos abertos a tudo isso. Então, de fato, agradecer a vocês, ao pessoal que nos assistiu aqui, né? A toda a audiência, e dizer que estamos à disposição sempre. Muito obrigado. Maravilha, rapaz. Nós que agradecemos pela sua presença aqui, por nos dar essa honra, né? Que isso, show de bola. Maravilha. Um prazer. Pessoal, obrigadão. Tamo junto e fique com Deus e até a próxima, tá bom?